Bom dia para você que vem aqui assistir o Morning Crypto às 8 da manhã. Bom dia aí, bem-vindos, Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 118. Agora com música ao vivo de fundo, com muita tecnologia aqui, né, para cortar o áudio quando, né, a gente tá falando e tal. Espero que vocês tenham curtido aí. Vamos ver como que a gente faz esse negócio funcionar. Ó, o Felício avisando aí já que chegou a Trezor, chegou a Trezor. Boa, que maravilha, Felício, fico feliz que deu certo. E chegou o adesivo do bloco também? Maravilha, depois posta pra gente nas redes aí. Eu vou preparar os NFTs de todos eles e aí eu vou te passar, tá? Mas tem que ter foto nas redes sociais, senão já viu, né? Xavier, bom dia, eu te mandei mensagem ontem, eu não entrei na Twitch ainda, não vi se respondeu, mas eu te mandei mensagem na Twitch, tá? Pra pegar os dados, pra eu te mandar o moletom. Bom dia, Rodrigo Chinelli, bom dia, Runema, bom dia, Thiago BTT, bom dia, Manuel Belém, Thales Andrade, Miojo, caramba, a galera chegou cedo, Thiago Sass, bom dia, Thiago Sass, bom dia, Haas, bom dia, Guilherme Jal, bom dia, Renan, quem mais, Doom Child, bom dia, meu caro, Alex Nozói já tá aí também desde cedo, que legal, BTT. Ô, oh, a galera chegando. Cypher Hodler, bom dia, galera. Também já queria deixar um salve aqui, ó. Renan, obrigado pelo resub, obrigado pelos 4 meses. Dimitri, valeu pelo follow. Salve aí pro Tsunami Alan também. Valeu, galera. Cadê? Thiago BTT já mandou mensagem. Tamo junto, galera. Tamo junto. Pois é, né? Acabei não abrindo hoje de novo o sorteio aí do... Vocês viram, tem muitos efeitos, né? Tudo funciona nesse universo da tecnologia, tudo funciona. Bom dia, Despa. Não abri ainda, mas eu vou abrir para amanhã. Eu já vou abrir aí para coletar aí, para pegar os subs pro próximo sorteio aí do Morning Crypto. Eu preciso fazer um acerto aqui que eu não fiz ainda, tá? Bom, cadê? Vamos lá então pro nosso momento... Ah, já avisos, óbvio. Na lojinha, para quem é sub do canal, na lojinha aí você pode pegar um... Não é pegar um ticket, é se cadastrar pra DAO do Morning Crypto. Então, quem é sub... Entra na lojinha do Morning Crypto, aqui da Stream, na lojinha da Stream, não na loja lá de acessórios do bloco, mas na lojinha aqui da Stream. E se cadastra para DAO, tá? O que, que é o cadastro para DAO? Você vai entrar, vai utilizar aí 10 bloquitos, e a única coisa que você tem que fazer é me passar a wallet Ethereum, que você vai utilizar para acessar a DAO. Ah, então eu preciso desse endereço de wallet. Para configurar a MetaMask, a gente precisa que ela esteja na rede Mumbai da Polygon. Tem uma live anterior, que eu não me lembro exatamente qual é. A Miriam vai pegar a live. Então, essa live anterior aí, ela tem a forma para você cadastrar a rede Mumbai na sua MetaMask, pegar uns Matic aí de testnet, tá? E aí, com isso, você vai conseguir acessar a DAO, beleza? Então, primeira coisa que eu preciso que vocês façam, quem é sub do canal, se cadastre, porque a partir daí eu vou pegar toda essa lista associada ao seu nome da Twitch, vou lá na DAO e já vou cadastrar os tokens para todo mundo, tá? Ed, por que não consigo assistir o episódio do dia na Twitch? Por que não fica disponibilizado no mesmo dia? Fica assim. Eu só demoro um pouquinho, André, porque eu preciso, assim que eu fecho a live, eu preciso entrar e cadastrar a descrição, preciso preparar a thumb, aí eu entro na Twitch, vou lá, coloco a thumb,
preparo toda a descrição e aí eu habilito o episódio do dia, tá? Porque ele entra, não é assim, tipo, eu fecho a live e ele já tá... Não, é... Demora uns minutinhos aí até eu conseguir liberar. Porque eu preciso preparar a thumb, preparar a descrição tal, e tal. Eu sempre faço isso quando eu fecho a live. Ontem, por exemplo, eu precisei sair da live correndo porque eu tinha um compromisso aí com menos de 5 minutos. Aí, cara, eu fui direto pro compromisso. E não ficou eu não consegui entrar na sequência e liberar o vídeo do dia. Então, demorou um pouquinho. Mas assim que eu terminei o compromisso, que era uma... Na verdade, foram dois compromissos, que foi uma reunião com o pessoal do Sebrae lá do Mato Grosso. Depois eu tive uma entrevista. Na sequência, eu tive uma entrevista com o pessoal do Estadão. Só depois que eu terminei esses compromissos que estavam na... Que eu entrei quase atrasado, aí eu consegui entrar, preparar a thumb, mexer na descrição e aí liberar o episódio do dia, tá? Depende de um trabalho meu, é que ontem vocês viram o sorteio aí, foi na corrida, foi na correria, tanto do moletom quanto dos bitcão aí, e puta, me atrapalhou a vida, tá? Cypher Hodler, o rolê da DAO, o que é o rolê da DAO? Quem é sub aqui do canal vai poder participar mais e tomar mais decisões em relação a entrevistados, pautas, cripto da semana que você gostaria que fosse avaliada, né? Gostaria que desse uma olhada. Então, o que eu tô fazendo? Eu tô criando a DAO, eu tô dando poder para a comunidade determinar alguns dos rumos que a gente pode ter aqui no Morning Crypto. Inclusive, tem umas coisas interessantes da DAO, que a DAO pode ter, por exemplo, um fundo próprio, que a gente pode escolher uma entidade para ajudar, e aí a comunidade vai ajudar a direcionar esses fundos. E aí, cara, esses fundos em cripto, isso é muito louco, determinou lá, a entrega na wallet lá da entidade e tal, a comunidade tem que votar. Se a comunidade não aprovar, não vai. Se aprovar, vai. E a parte legal é que qualquer um da comunidade pode propor pauta, pode propor entrevistado, pode determinar as coisas. Então, assim, como que vai funcionar? Obviamente, as DAOs, para darem certo, elas precisam de uma certa liderança e coordenação. Não significa centralização. Então, vamos dizer que eu sou o iniciador da DAO do Morning Crypto, do bloco. Tá? Eu sou o iniciador. Porque, Malemar, eu sou o iniciador mesmo. Sou eu que estou começando, né? Bom, eu cadastrei lá, por exemplo, a mim e a Miriam. Porque só cadastrei nós dois, por enquanto. E aí a Miriam votou, inclusive, para dar alguns poderes extras administrativos que a comunidade, se achar por bem em qualquer momento, vai lá e revoga. Aí vai estar por conta da comunidade e eu não tenho mais poder sobre isso. Se a comunidade entrar e revogar esse poder administrativo, tá revogado. Não tem o que fazer, porque a partir do momento que ela tá rodando, a comunidade vai determinar isso com seus votos, tá? Como eu iniciei, era só eu coloquei alguns poderes pra mim, cadastrei a Miriam, coloquei uns poderes pra ela e tivemos que votar pra esses poderes. Que poderes são esses? O único poder extra que eu cadastrei pra mim e pra Miriam pra fazer a administração desse negócio é poder pegar a lista, porque só a gente tem acesso, a lista de todo mundo que é sub da Twitch e atualizar o número de bloquitos DAO que a pessoa vai ter. Não é o bloquito ainda que vai ser a moeda da comunidade. Eu chamei ela de bloquitos DAO. É o BLKTD bloquitos DAO, que é só para votar e gerenciar a DAO. Então, que esse poder extra, que é o único poder que eu e a Miriam temos neste momento, que pode ser revogado pela comunidade a qualquer momento, tá? O poder é atualizar a lista de subs, porque alguém tem que fazer. Então, eu vou baixar uma vez por mês a lista de subs da Twitch, vou entrar lá na DAO e vou atualizar todos os meses de todo mundo. Vamos ver até onde vai dar isso. E tirar quem não é sub.
né? Então eu preciso poder dar o poder e revogar o poder. Pode ser que um dia a gente não tenha mais tempo para fazer isso, mas tenha fundos para fazer. Então, de repente, a gente pode elencar alguém da própria comunidade, a comunidade pode elencar alguém da comunidade, bancar um mini, uma ajuda de custo, aí a gente passa a lista para essa pessoa, e aí a comunidade dá o poder, e essa pessoa pode ir lá e atualizar a lista. Entendeu? Por que que tem esse poder? Porque se não tiver esse poder, para cada atualização de novo inscrito ou retirada do cara que ele não está inscrito, a comunidade inteira tem que votar. Então imagina se tiver aí 200, 300 pessoas. Aí para cada um que eu cadastrar um mês a mais ou tirar, a comunidade inteira tem que votar. Cara, imagina, é voto meio que inútil, né? A gente está falando de administração aí, tem um trabalho administrativo de coordenação. Nesse momento, sou eu e a Miriam que vamos fazer. No futuro, a própria comunidade pode elencar, inclusive dar uma ajuda de custo através da DAO para essa pessoa e dar os poderes para essa pessoa fazer esse trabalho. Porque se a pessoa não tiver este poder, a comunidade inteira tem que votar para cada ponto de bloquito ou para cada retirada do cara porque ele não é sub. Assim, fica inviável. Então, essa coordenação, ela precisa ser feita sem que precise o tempo todo a comunidade votar para cada um deles, saca? Então, vai entrar, ô Thales, tem que cadastrar a rede da Mumbai. Tem um vídeo anterior, eu não vou fazer isso agora, mas tem um vídeo anterior, depois eu posso até procurar o vídeo e fazer um corte no vídeo de repente, só desse pedaço explicando como que é e tal, e aí eu disponibilizo. Tá? Mas a primeira coisa que a gente tem que fazer agora, eu preciso coletar as wallets que vocês, subs, vão utilizar para administrar a DAO e receber os seus bloquitos DAO. A regra a gente conversou aqui da outra vez, a regra é um ponto para cada mês de sub, para quem está com a sub ativa. É só isso. Tá? Então, todo mês eu vou pegar a lista, vou baixar a lista da Twitch, vou ver quem tá sub, quantos meses, quem é ativo, quantos meses, entro lá e vou atualizar um por um, eu e a Miriam vamos atualizar um por um a quantidade de bloquitos DAO, que é exatamente, vai ser, pode ser a mesma wallet do NFT, sim, pode ser a mesma wallet do NFT, a gente só vai mudar a rede, só vai cadastrar uma rede a mais na MetaMask, né? Pera aí, o pessoal tá perguntando como acessar. Cara, aí eu vou falar pra vocês. Eu tô tentando. Antes aqui da live, eu tentei acessar, tá? Só que ela tá. Tá com algum problema aqui. Não sei se é na MetaMask ou se é na Aragon. E ela não tá subindo. Eu não tô conseguindo conectar na organização. Eu criei a organização, é MC0, na Aragon. Ela já tá criada. A gente já testou, eu cadastrei lá eu e a Miriam, mas eu não tô nem conseguindo conectar a minha wallet aqui na Mumbai. Algo de estranho não está correto aqui. E eu não consegui entender ao certo por que que ele tá de sacanagem comigo. Mas ó, eu tô conectado na rede certa. Tá tudo certo aqui. Tá conectado na Mumbai. Sim, Open Organization. Beleza. Vou fazer o seguinte, então, ó. Vamos lá. Conectei. Deixa eu compartilhar a tela. Então, vamos começar aqui de Mumbai, tá? Deixa eu compartilhar a tela aqui para mostrar como que a paradinha vai funcionar. Oi? Mumbai. Acabei. Cadastrar Mumbai. Você cortou o vídeo da Mumbai? Eu mandei pro pessoal. No lugar certo? Tá, aí a gente corta ele depois. Então a Miriam compartilhou o vídeo aí. O vídeo é esse, na posição certa para fazer o cadastro aí na Mumbai, tá? Então o vídeo já tá aí no chat para vocês. Deixa eu compartilhar aqui.
É que a gente entrou no tema, então vou até o fim agora, tá? O endereço da nossa DAO de testnet, a DAO de testnet, a gente vai utilizar Matix de mentirinha aqui. Então, nesse vídeo, você vai aprender a cadastrar a rede Mumbai na sua MetaMask, primeira coisa. Segunda coisa, entrar num faucet da Mumbai, da Polygon, para pegar Matic de testnet. Não precisa ser Matic de verdade. Ela tá barata, tá 2 ponto alguma coisa dólares. Ela é baratinha, mas não é ela que a gente vai usar. A gente vai utilizar de grátis. De grátis, tá? A Mumbai é a testnet da Polygon. Testnet da Polygon. Então, a DAO, ela tá aqui. Então, assim que você cadastrar na sua MetaMask, tô entrando na minha MetaMask aqui para mostrar as configurações. Aqui, ó. Polygon Testnet. Como que eu cadastrei? Vim aqui na bolinha. Settings. Networks. Tá? Polygon Testnet. E aqui estão as configurações. Se você quiser tirar um print e já anotar aí para a sua, ó, é Polygon Testnet. Bom, na sua, você vai lá dar um adicionar rede e vai preencher os dados aí, tá? Os dados são Polygon Testnet, URPC é https://rpc-mumbai.maticvigil.com, Chain ID 80001, o símbolo é Matic e o Block Explorer mumbai.polygonscan.com, tá? Com isso, a rede Polygon vai aparecer na lista, ó lá. Então, eu tenho aqui a Binance, tem a Polygon Mainnet, que é outra configuração, e a Polygon Testnet, que é a que a gente usa, tá? Aí você vai entrar nesse link que eu passei aí, no chat, client.aragon.org, ou vai entrar direto client.aragon.org, vai abrir uma organização, você tem que conectar sua wallet, tá? Ó, você vai entrar lá, deixa eu fazer o processo do zero aqui. Entrou em client.aragon, caiu nessa tela. Primeira coisa, conectar a wallet. Conectar o wallet da MetaMask, né? Beleza. Conectei minha wallet da MetaMask, já tá com o meu endereço aqui, ó. Que é a mesma wallet que tá cadastrada aqui. Que eu já tenho umas matiquezinhas ali de... Oh! Valeu, Thiago. Obrigado. Obrigado pelos subs de presente aí. Galera do chat aí, ó, que recebeu um monte de sub de presente. Agradece o Thiago Saz aí. E vocês também vão poder participar da DAO. Tá? Vocês vão estar na listinha lá para participar da DAO. Pode pegar seu ticket, você que está inscrito. Então, está cadastrado lá. Conectei a wallet. Vem aqui, Open an Existing Organization. Qual que é a organização? A nossa organização da Testnet é MC0. Morning Crypto 0. Tá? Morning Crypto 0 porque é nosso protótipo. A gente vai rodar em Testnet durante aí uns tempos. Não sei quantos tempos. Open. Abriu. Estamos na organização. Então, a gente tem aqui o Assign Tokens. É aqui que eu vou fazer os cadastros de todo mundo. Então, eu tô no Morning Crypto há 6 meses. Na verdade, vai para 7, né? A Miriam tá no Morning Crypto há 6 para 7 meses. Então, eu vou olhar a lista de inscritos do canal que a Twitch fornece lá na planilha. Vou contar a quantidade de e-mails de todo mundo e vou vir aqui e adicionar tokens para cada wallet de sub que vocês estão me mandando, pegando lá na lojinha, o cadastro DAO. Então, se você é sub, você consegue fazer seu cadastro DAO. Aí eu pego lá, venho aqui, adiciono a wallet, coloco o número de tokens baseado na quantidade de meses e cadastro. Se eu não tivesse esse poder administrativo, vocês teriam que votar para cada pessoa que for adicionada, tem que passar pelo voto de todo mundo, tá? A regra de voto é:
10% de quórum. Baixei o quórum para 10%. E 50%, mais de 50% dos votos, tá? Na pauta sim, para ela ser aprovada. Regrinha básica. Maioria simples, mais de 50% está aprovado e precisa de pelo menos 10% de todos os tokens votando para poder ser válido, né? Para ter quórum. Então eu vou cadastrar todo mundo, aí mês a mês eu vou ter que vir aqui e, por exemplo, ah, mudou um mês aí da Miriam, tem um mês a mais, tá? Vou vir aqui, adicionar token, número de tokens para adicionar. Então, para adicionar um token, adicionar tokens. Ih, falhou. Não tenho permissão para fazer esse aqui. Eu preciso ainda colocar a permissão lá. Que é adicionar tokens e remover tokens. Mas tudo bem, depois eu mexo nas permissões lá para acertar isso. Isso aqui é o de menos, tá? Então vou vir aqui, vou remover os tokens de quem não tá com a sub ativa e vou adicionar os tokens para representar a quantidade de meses que você tem sub ativa no... Pode utilizar MC0 já, tá, Manuel Belém? Pode usar MC0 sim, tá? Mas lembra que a rede aqui tem que ser da Polygon. Desculpa, tem que ser a Mumbai, tá? Tem que estar conectado lá com a Mumbai, senão ele não vai abrir essa tela. Mas já pode abrir MC0, já tá no ar. Tá, a DAO já tá no ar. Então agora, pegando as wallets de vocês, eu começo a fazer os cadastros. E aí a gente começa a rodar. Tá? Beleza? Simples assim. E aí a gente começa a botar a pauta aqui na votação. Né? Boto... Aí você pode estar em quantos DAOs você quiser, Manuel Belém. Porque assim, a nossa organização... Na testnet, olha lá, não tá carregando os votos aqui porque caiu a conexão, de vez em quando ela cai. Eu preciso vir aqui e conectar de novo. Então, esses 4 votos que foram feitos aqui até o momento foram para dar o direito para Miriam e para mim de queimar os tokens ou emitir os tokens, mas ainda falta permissão para poder adicionar. Para poder gerenciar, para poder alterar lá o número, tá? Então são essas 4 aqui, são 2 permissões para mim, uma de mintar, ó, burn, e uma de mint, e para Miriam, que é a wallet que ela vai usar, que é essa aqui, para fazer burn e para fazer mint, tá? Então, essas aqui estão ok, e aí a gente vai poder criar, e para cada nova pauta que for criada, aí todo mundo tem que votar. Outra coisa interessante. Se a gente fizer o fundo. A gente fazer um fundo. Aqui dentro da DAO. Para direcionar os tokens desse fundo para algum lugar. Tem que ter uma pauta. E tem todo mundo que votar. Vai para votação. Então não saem fundos da DAO. De maneira alguma. Se não for aprovada pela comunidade. Cara, é DAO pra valer. Aí, se vocês quiserem, se vocês acharem, putz, a comunidade achar, ah, o Ed e a Miriam não tem mais que fazer administração, tem que ser outra pessoa, vem no sistema permissões e revoga. Vai lá e fala aqui, ó. Aqui, na verdade, né, ó. Vem aqui na permissão, deleta, ela vai criar uma transação, vai para voto, a galera vota e tira. Simples assim. Então vocês estão tudo transparente, cara. É DAO. Quem pode mintar token? Mintar token é dar tokens pro pessoal, sem precisar passar pelo voto. Eu e a Miriam. Qualquer outro passa por voto. Se um dia alguém da comunidade for eleito para ajudar nesse papel administrativo, aí ele passa a figurar aqui. Vocês vão ter, vocês sabem quem faz. Não dá para esconder, né? É, criar votos.
A única permissão que a gente tem extra é essa aqui, para não ter que passar por votação para cada token, para cada mês que a gente atualizar a administração lá. Tá? Então, o agente, até onde eu entendi, o agente é um cara que vai interagir em nome da comunidade com outros smart contracts. Não sei como funciona ainda. Preciso entender, porque eu não tenho outros smart contracts na Polygon de testnet para criar um agente para interagir com ele. Tá? Mas é o que ele fala aqui, ó. O app agente pode ser usado para interagir com contratos externos. Então é como se fosse um cara que vai ser delegado, um smart contract de votos, que para interagir com um smart contract externo, tipo criar, transferir, fazer alguma coisa, o seu contrato, por exemplo, poderia ser o agente, que vai interagir com um contrato seu, tá, Manuel Belém? E a comunidade vai determinar se ele pode e não pode fazer. Pode mexer no balanço dos tokens, não pode mexer no balanço dos tokens. E é a comunidade que vai definir isso via voto. Quanto e o que pode mexer nesses smart contracts externos. Então é um smart contract que vai interagir com outros smart contracts por voto da comunidade. Tá? Tem aqui, inclusive, eu vou pôr o link para vocês. Tá aqui o que a gente faz. Tá? É muito legal. Então, a gente, ó. O agente habilita as organizações Aragon para interagir diretamente com outros smart contracts no Ethereum. É, antes do agente, a organização tinha que dominar, tinha que nomear alguém confiável para interagir com o smart contract em seu nome. Né? Por exemplo, uma organização vai mandar DAI para os funcionários. Né? Então, alguém precisava ser confiável para pegar as DAI na Compound, ganhar os juros lá e mandar esses juros para a organização. Então, antes, alguém tinha que ser eleito para fazer esse trampo. Agora, pode ser um smart contract da comunidade. Esse agente, ele toma um empréstimo na Compound, ganha os juros e deposita os juros na parte de finanças aqui da própria comunidade, que é o endereço, essa parte de finanças é um endereço que vai poder receber, por exemplo, se eu pegar uma nova transferência aqui, vou fazer um depósito. Pode ser Matic ou pode ser outro token, né? E aí, vou falar quanto, vamos supor que seja Matic. Ah, para Matic, vai depositar... Esse aqui é o endereço do smart contract, é esse 4BA293. Depositou nesse endereço, só a comunidade gerencia, mediante voto. Para tirar, qualquer um pode depositar. Mas para sair o recurso de lá, depende de voto da comunidade. Aqui em organização, vocês vão ver esses endereços, ó. O endereço do smart contract de finanças é o 4BA93, que é esse endereço, caso queira, qualquer um queira fazer um depósito de tokens, sejam eles quais forem, ou Matic, né? Olha lá, é o 4BA293. Então, esse é o endereço do smart contract da comunidade, da organização. Então, tá aqui... Claro, ó, o token, esse é o endereço do token, esse é o endereço da votação, esse é o endereço do agente, que vai poder interagir com outros smart contracts na rede do Ethereum aí no caso, não sei se na Polygon tem acesso, não testei, e o smart contract da área de finanças, que o que for o que estiver depositado neste smart contract, só sai... mediante voto da comunidade. Tá? Cara, se é a rede da MetaMask, como acessa a tela da DAO? client.aragon.com. Ah, vou pôr a home direto, ó. O endereço da home da nossa DAO tá aqui.
Client.oragon.com, o nome, org, desculpa, o nome dessa DAO. E, galera, é o que eu falei lá na outra live. É um teste, é uma experiência que a gente vai fazer durante um ou mais meses na rede de testnet, dando tudo certo, a gente entendendo como a DAO funciona, tá bacana? Aí a gente vai migrar essa DAO para Polygon Mainnet. E aí é com Matic de verdade. Aí vai ser Ether na Polygon. Vai ser tudo valendo. Vai ser para valer. Tá? Não, a gente joga. Coloca os links lá depois, Renato. Coloca os links lá no Discord depois para a galera poder acompanhar. Tá? Então, entre na lojinha da Stream. Entrem, tem um produtinho lá chamado Cadastro DAO. É só entrar no Cadastro DAO. Quem é sub consegue, vai aí ter um valor irrisório, 10 bloquitos, tá? Manda o seu cadastro para DAO, que depois eu vou pegar essa lista dessas wallets, vou vir aqui em tokens, tá? E vou cadastrar a galera. E a quantia, o balanço? O balanço é a quantidade de meses que você é inscrito no programa. Ah, mas eu parei a inscrição e depois eu voltei. Não tem problema. Na lista lá eu tenho o total de meses pelo qual você foi inscrito. Só que quando você pausar, no final do mês eu vou pegar a lista. Se você não tiver com a sub ativa, aí eu vou vir aqui e vou zerar os seus tokens. Porque não é justo, né? Não tá com a sub ativa. Agora está com a subativa, eu pego a quantidade de meses, venho aqui na lista e atualizo. Quando ficar grande demais a lista, aí a gente de repente elege alguém da comunidade via voto para dar o direito de vir aqui e fazer esse cadastro. E por que não, de repente, né? Aí formar um fundo para recompensar essa pessoa por essa força. E aí esse fundo vem para a área financeira e mês a mês a gente... Opa, já recebemos 0.5 Matic aqui, ó. Já mandaram aqui, ó, 0.5 Matic pro fundo da DAO. Então, olha só que interessante, consigo até demonstrar. Se quiser sacar, fazer uma transação de saque... Ah, quero sacar, tá? Quero sacar. Então, quem vai receber? Precisa de um Ethereum, ou de um endereço Ethereum aqui para receber. No caso, Matic, né? Porque o token foi Matic. A quantidade e qual o token e a referência. Aí a pessoa aí tem que escrever o porquê que vai sacar para aquela entidade, para aquela pessoa, o que for. Deu Submit Withdraw, vai para votação. Vai cair aqui na tela de votação, vai aparecer um card aí, onde todos que administram a DAO vão votar e vão aprovar ou não, tá? Os votos serão impressos? Serão impressos em blockchain, meu amigo. Os votos serão impressos em blockchain, né? Não tem, o voto é impresso sim, em blockchain, tá? O registro é impresso, não é em papel. Você falou impresso, não falou onde, né? Não é impresso em papel, mas é impresso em blockchain. Miojo, pega o seu cadastra na lojinha da lojinha da live. Aqui na lojinha da Stream. Tem lá cadastro DAO. Deixa eu ver se eu abro aqui. Pera aí. Aqui, ó. Loja da Stream. Abrir loja. Então, se você entrar na lojinha da Stream, você vai ver esse cara aqui, ó. Cadastro DAO. Que a description tá description. Porque eu esqueci de colocar. Tá? Entra lá. Resgatar item, vocês vão ver que é só para subscriber. Era para aparecer a imagem, não tá aparecendo porque é besta. Aí você entra, dá um continuar lá, wallet MetaMask THMATIC que será usada para DAO. Só isso que você tem que fazer, meu amigo. Aí eu vou pegar a lista dessa galera aqui, aí eu vou cadastrando lá na DAO para quem é sub, para quem tem a wallet. Tá? Então, assim, DAO tá de pé. Como eu mostrei aqui, só tem duas permissões extras que eu dei para mim e para Miriam para administrar a DAO. Somos iniciadores para dar uma força, né?
Mas depois a gente pode ser revogado, a comunidade pode eleger alguém, a comunidade pode pagar esse alguém, pode pagar esse alguém. Olha lá, já temos uma tique e meio aqui, ó. Temos uma tique e meio, tá? Então, por enquanto, esses matiques, estamos, ó, vale reforçar, estamos em testnet. Estamos em testnet, tá? E depois a gente vai passar ela para mainnet. E aí a gente passa para valer. Legal, então vamos experimentar, ver como que vai funcionar esse esquema da DAO durante um mês e pouco aí, um pouquinho mais. A gente vai experimentando, tá? Tá aqui, ó. Cara, é muito louco isso, porque ele é absolutamente transparente. Você vê quem fez o depósito, você vai ver aqui quem tem os tokens e quantos tokens. Não dá para esconder, tá na DAO, não dá para esconder, né? Quem votou no que aqui, os votos que passaram ou não passaram, da parte financeira. Ah, quero sacar. Cara, essas matiques que já entraram aqui, ninguém saca. Ninguém saca. Só quem saca é a comunidade votando. Endereço do destinatário, quantidade, o porquê, submit withdrawal, fez isso, vai cair aqui uma pauta para votação. Comunidade aprovou, imediatamente os fundos são transferidos. Tá? Não, o Alfeiro, o token de testnet é um token de mentirinha, tá? São redes totalmente distintas, totalmente distintas. O token de testnet é um token de mentirinha. Quando for para mainnet, é resetado, é do zero, vai ser uma DAO zeradinha. Vou ter que fazer todo o cadastro de novo, não dá para importar. Não dá para importar o cadastro de uma para outra. Os tokens de testnet são tokens que só existem na testnet de qualquer blockchain. Inclusive, se falarem, ah, me passa o endereço, você ganhou uns Bitcoin, vou te passar uns tokens de Bitcoin aí, vou te mandar uns Bitcoin. Me passa sua wallet testnet aí, porque os caras vendem token de testnet, galera. É golpe, tá? Miojo, no vídeo que a Miriam colocou aí no chat, esse token Matic de testnet tem um faucet. No vídeo... Sobe, tem que subir, ó, vou colar o vídeo aí de novo. Ah, mandou pro você lá, ó. Tem os faucets, tem o faucet. Aí mostra como pegar o token de testnet no faucet da Polygon. Tá? E aí você manda, pega. Ó, pra vocês terem ideia, um Matic que custa aí na casa de 2 dólares e pouco, um Matic dá para fazer quase 1.000 votos. Um Matic, tá? Por isso que é muito importante estar numa rede que seja relativamente barata também, né? Então, um Matic dá para fazer aproximadamente 1.000 votos. Para votar numa dessas aqui, foi tipo 0.001 e uns quebrados de Matic lá para poder fazer esse voto. Vamos ver se dá para ver mais alguma informação aqui. Foi criado pelo negócio aqui, os votos. Eu votei. Passou. Esse aqui é o endereço da pauta? É o endereço da pauta. Vamos ver se a gente consegue ver ela. Olha só. O meu voto aqui. Tá aqui, ó. Tá aqui, tá? O endereço do smart contract. Olha só, você vai na organização. Cadê? Não, esse foi outro endereço. Esse é o da Miriam. Esse aqui é o voto da Miriam. É o voto da Miriam. Esse é o contrato dos votos, ó. 0A1991. 0A1991. Então, o contrato bate. A transação que foi feita da wallet dela custou 0.00185123. Ou seja, eu faço isso direto, Fábio. Toda vez que eu vou escrever Aragorn, eu escrevo Aragorn. Eu te entendo.
Eu te entendo. Tá? Olha só. O que, que foi feito aqui do input? Vamos pegar, vamos ver se dá para ver o input. Não dá. Aqui dá para ver só que foi um voto. Tá, aqui, isso aqui foi para dentro do smart contract, tá? O gas price é muito barato da Matic. É muito barato. Tá? O Manuel Berim perguntou. DAO em organization tem import organization into Tenderly. Tenderly é uma ferramenta de analytics, se eu entendi direito. Eu não, vi, não entrei para ver o que, que é a Tenderly. A Tenderly, pelo que eu tava vendo na documentação, eu vi por cima só, é uma ferramenta de analytics para DAO. Então, se você tem uma conta lá no Tenderly, você importa a organização pro Tenderly só para ver analytics da DAO. Não é para interagir com a DAO, mas é para ver analytics da DAO. Tá, Manuel? O Tenderly é uma ferramenta que compila informações da DAO só para gerar relatório analytics. Não é nada que, como que se diz, de interação direta com a DAO. Pelo que eu entendi, mas eu preciso dar uma olhada depois. Eu não olhei ainda. Tá? Então, basicamente é isso. DAO Morning Crypto é DAO, né? Bloquitos DAO. Bloquitos DAO é o nosso token. Vou carregar aqui. De vez em quando tem que dar uns F5 aí que ele perde a conexão, né? Você já viram, ó. Bloquitos DAO é o nosso token. BLKT. Quando criar o smart contract do Bloquitos DAO definitivo, eu vou fazer. A gente vai ter dois tokens no futuro. Vai ser o BLKTT, que é o Bloquitos Token, que é o token que a gente vai utilizar para fins genéricos, o dia que a gente conseguir criar o Bloquitos Token. E a gente vai ter o Bloquitos DAO, que vai ser o BLKTD. Tá? Por enquanto ficou BLKT. Mas o nome é na hora da criação da DAO, você coloca o nome que você quiser. Então, por enquanto, tá aqui. E aqui tá o endereço do Bloquitos DAO, que tem dois endereços com o Bloquitos DAO. Tá aqui, ó, na Polygon Scan. O meu endereço e o endereço da Miriam. Ó, esse aqui é o meu endereço, que é o mesmo endereço que eu uso para assinar os NFTs. Tá? E o endereço da Miriam. Aqui, ó, quantidade 6. Que vão ser atualizados conforme o tempo aí. Mês a mês e de todos os holders. Então tem os holders aqui do Bloquitos DAO. Tem os 6, tem 6. Vocês podem ver, é público. Tá? Tudo público. Beleza? Está fundado. Está fundado. Aí. Fundada a DAO do Morning Crypto. Aí a gente vai. A gente vai brincar aqui bastante, beleza? Tamo junto, galera. Tô mó feliz, cara. Fiquei, nossa, trampei. Trampei pra caramba pra botar a primeira parte do áudio, do som. Não tá atrapalhando? Tá maneiro, né? A parte do som, assim, ficar. Não tá brigando com a voz. Tem um som de fundo lá, X. Né? Se vocês olharem aqui em cima. Aqui, ó. Tem o som que tá rolando. O que que acontece? Essa playlist que eu tô rolando, essa playlist que tá rolando, é uma playlist safe que a Riot compilou só com sons que eles criaram. Então eles falaram: olha, por que que acontece? Rolou som, o vídeo de ontem foi taxado no YouTube. O vídeo de ontem, o vídeo de antes de ontem. Não, o vídeo da sexta-feira. O vídeo da galopeira. O vídeo da galopeira, da alma. Batata. Foi pro YouTube e taxou. Batata, né? Não posso, Felício, não vai rolar. Foi taxado no YouTube, cara. Tinha certeza que ia ser taxado, foi taxado, sem dó nem piedade. E aí eu fiquei na saga de encontrar uma playlist que fosse safe. Quando eu tava estudando o lance de fazer a live, de fazer a stream, lá no passado, né? No começo do ano, eu testei várias playlists que diziam que eram playlists safe. Com som do YouTube, playlist safe no Spotify e tal, testei várias. E várias vezes meus vídeos foram taxados, porque uma das músicas que estavam lá, o YouTube achou que não era safe. E aí, não era liberado os direitos, e aí eu fui taxado. Aí, pesquisando ontem, eu achei uma lista da Riot, que é uma lista que a Riot compilou. Vou até mostrar para vocês aqui, ó, que legal.
Ó. Essa é uma lista da Riot com sons, é uma safe playlist para criadores. Eu não conhecia. Obviamente tem muita música do League este of Legends. Este encontro matinal é melhor do que uma pós-graduação em Berkeley. Bloco Valeu. Forever. Bloco Forever, Bloco Forever. Então tem um monte de som aqui do League. E tem outras bandas que eles contrataram lá. E esses sons, eles falaram, cara, se você é criador, a gente só pede para você referenciar a autoria, né? E pode utilizar na sua stream aí, que a gente não vai taxar você nem na Twitch e nem no YouTube. Estou acreditando, né? Não, fui taxado é... Tirou do ar. Fui taxado é tipo... Cortou. E aí eu não posso nem monetizar o vídeo. No futuro, não posso ter o vídeo desmonetizado inteiro. Você tem um trecho que eles consideram que tem propriedade intelectual, o YouTube taxa, cara, e você perde a monetização do vídeo inteiro por causa de um trecho, pode ser um segundo de áudio. Se bater na lista dos caras, os caras falam, ah, esse som aqui é de uma música, é de uma propaganda, é de um artista, tem direito autoral, taxado. No YouTube. O vídeo inteiro é taxado. Né? Então os caras desmonetizam. E em casos piores, eles podem derrubar o vídeo. E até tirar. Até derrubar o canal. Se você tomar uns strikes. Aí eles chamam de strikes. Né? Então você recebe a desmonetização. Tá recebendo desmonetização? Derruba o vídeo. Derruba o strike e dá strike no canal. E aí, cara, é mó caos. Então, muito criador não coloca a música porque, cara, é um trecho, é um pedacinho. Quantos vídeos... Por causa do Sound Alerts. O Sound Alerts que a gente roda, vários Sound Alerts causaram... o vídeo foi taxado no YouTube. Por causa do trechinho. O trechinho de áudio. De nada. Foi taxado no YouTube. E aí eu tive que ir lá e tirar o Sound Alerts e tal. Né? Entrar com pedido de revisão. É um baita de um saco. É um baita de um saco. Aí, eu achei essa lista da Riot. Que é uma lista safe para criadores. Aí eu dei uma passada nos sons. Falei, caramba, tem uns metal. Tem uns sons de ambiente legais, assim, de fundo. E ele baixinho de fundo, assim, não atrapalha, cara. Não atrapalha, né? E aí tem mais uma ferramenta que eu trouxe pra cá, pra stream, pra fazer o auto-duck do áudio. Então, se eu estiver falando, se entrar um áudio aí, se vocês mandarem um sound alert, entrar, que nem o Manuel Belém mandou mensagem, né? Ele também baixa o som, tá? Configurei bacaninha. Aí ele baixa o som, passa o áudio de primeiro plano, que pra gente é mais importante aqui. Depois volta, ninguém briga com ninguém. Sonzinho de fundo, né? E vamos testando, cara, né? Comigo o negócio é prototipagem, é pegar coisa nova e tentar fazer diferente. Vamos usar aqui, né? Olha lá, outro metalzinho aqui, ó. Tá aqui, ó. E se você curtiu o som tá em cima. Hã? Você poderia usar ferramentas para nós recompensarmos o canal via Lightning Network, tipo BTCP ou alguma open source que você conheça. Olha, eu tenho da Zibd, eu já tenho o edios@zbd.gg. Eu devia pôr aqui o QR Code, né? Eu já tenho, tá, Napo? Eu já tenho, via Zibd, eu já tenho. Peraí, vamos... Já tenho. Cara, olha, nem comecei a live ainda. Meu Deus do céu. zbd.gg. Olha só. Opa. Escrevi errado aqui. zbd.gg. Vou pôr o link pra vocês. zbd.gg/edios. Ó. Aqui, ó. Já tenho, tá?
Eu poderia deixar o QR Code direto na live o tempo todo. Aí você só pistola e manda. Né? Poderia. É que eu não tô fazendo. Mas porque eu não fico, né, ocupando a tela aí com um monte de coisa. Mas sim, existe. É zbd.gg/edios. O endereço eu coloquei aí na... já tá aí no chat, né? Tá no meu Twitter também. É o mesmo endereço do meu Twitter. E tá nos links da Twitch. Se eu pouco me engano, eu já coloquei nos links da Twitch. Tá? Ou também por esse que a Miriam colocou. Então, o zbd.gg é para Bitcoin pela Lightning, certo? Esse outro que a Miriam colocou aí no chat agora, que tá na lojinha, você pode mandar até 40 criptomoedas. Nossa, os caras puseram Shiba aqui, meu Deus. Não, mas você pode pegar... Ah, quero mandar... Matic não, que eu tô frustrado com a Matic dos caras lá, que é Matic errada, né? ETH, Ethereum, tem Ethereum, tem Monero? Não, acho que Monero não tem. Monero não tem porque a Coinbase não trabalha com Monero. Vamos outra. Vamos... DOT, tem DOT? Não tem DOT lá. Pô, vou pegar essas que não tem, caramba. Bom, tem 40 criptomoedas aí. Pô, podia aparecer a lista, né? Podia aparecer a lista. Mas você pode mandar, tem uma porrada de moeda aí. Zerar todas as carteiras enchendo o Ed Shiba. Meu Deus, não faça isso. Nossa, mano. Né? Vamos pensar outra aí, vamos testar. São as moedas que tem na Coinbase. Tá, porque isso aqui tem uma integração com a Coinbase. Vamos ver. Pô, fala uma aí pra gente testar. Qual? Solana. Solana, tem Sol? Pô, não tem Sol, Sol não tem. Não tem Solana. LTC tem, ADA. Pô, não tem ADA. Cara, tem alguma coisa errada aqui. Apareceu uma lista... Tinha 40 moedas na lista. Tinha uma lista gigante. Acho que derrubaram a minha lista aqui. Não é possível. Ó, só tá aparecendo Bitcoin, Ethereum, Litecoin e Shiba. Depois eu vou entrar no serviço lá pra ver se tem que liberar as outras moedas se aconteceu alguma coisa. Mas bom, Bitcoin, Ether, Litecoin e Shiba. Pô, que Shiba mancada, cara. Que mancada. Aí você põe lá o seu nome, né? Uma mensagem. E doa. Aí ele vai te mostrar um QR Code e você pistola o QR Code e manda. Então, pode fazer a doação de coins. Era para ter as 40 listadas aqui. Quando eu fiz o cadastro, eram 40. Apareceu uma lista gigante. Não sei porque não tá aparecendo agora. Né? Dá para fazer pela Zibri e pela Lightning Network. zbd.gg/edios. Caiu aqui. Pistolou, mandou um sats. Fico super agradecido. Fico super agradecido. Pode também, opcionalmente... mandar bet, tá? Pode mandar bet. Não tá aparecendo aqui, mas ela, a stream twitch.tv/edios.tv tá linkada no Brave Browser para receber bets. Então, se você utiliza Brave Browser, você pode mandar sua donation também em bets através da... direto pelo Brave Browser, tá? Não posso propaganda da Shiba? Não, cara. Não, não, não. Tomara que não. Tomara que não. Bom, vamos falar de coisa séria. Vamos falar de coisa séria. Vamos para o nosso momento. Paga Marreco, que eu não fiz ainda, né? Vamos para o momento Paga Marreco. Olha só. Variação da cadena. Estará positiva ou negativa hoje? Tivemos 8 participantes, 1.800 bloquitos, 75 no fundo, 75% acha que ela estaria positiva, 25% acha que ela estaria negativa. Negativa. Então vamos lá. Ué, a Twitch parece como não verificado, tá? Eu tinha verificado a Twitch sim, cara. Que estranho. Mas depois eu vejo lá. Depois eu vejo. Mas eu tinha verificado a Twitch, sim. Tava tudo, tava verificado no Brave Browser. Tinha verificado a Twitch lá no Creators do Brave Browser. Já tinha feito. Mas eu vejo depois e libero lá.
Depois eu faço com calma. Então vamos lá, galera, ó. Que rufe os tambores e vamos ver quem foi aí, em que pé que tá a cadena de ontem pra hoje. Que rufem os tambores, vamos ver em que pé que ficou a cadena agora. Nossa, mano, subiu 20% de ontem pra hoje, 18% agora. Olha o que aconteceu, isso aqui foi Morning Crypto, vocês foram tudo lá se bombar de cadena, né? Esses shitcoineiro tudo, né? Então a cadena aí deu uma pampada de ontem para hoje, 18,43%, né? E então, ó, positivou bastante. Muito provavelmente não é, obviamente não é por conta do Morning Crypto, mas sim por causa das notícias. A gente só passou as notícias aqui mais cedo, né? Aí o mundo foi tomando consciência aí das coisas, sabe que o mundo é maluco, foi lá e se entubaram de cadena. Não, galera, não é recomendação de investimento nunca aqui no Morning Crypto. A gente só fala sobre tecnologia. Eu trouxe ontem como a tecnologia funciona, tá? Investimento é por conta e risco. Você quer? Achei muito legal o Rodrigo RCM foi lá no Discord e falou: alguém sabe onde está vendendo? Eu gostaria de me expor um pouquinho na cadena. Cara, eu fiquei super orgulhoso porque assim, você, a forma como ele colocou, eu quero me expor na cadena, significa que a pessoa tem absoluta consciência do que ela está fazendo. Está se expondo ao risco de cadena. Não está pensando, Wayne Moon, estou investindo em cadena. Não, cara, a gente não sabe qual vai ser, como que isso aqui vai estar amanhã. Então, você se expor, usar esse termo me mostra tanta consciência e, pelo menos, mostra que o que a gente está fazendo aqui no Morning Crypto está resultando. Obviamente, o Rodrigo também, ele assina lá os relatórios da Convex, e tanto a Tata quanto o Richard, eles são muito conscientes e muito responsáveis quando eles falam de alguma coisa lá. Então, você se expor à cadena significa: estou tomando um risco calculado, eu sei o que eu estou fazendo. Então, isso é legal, né? Ó o Gaut, já lastrando. Vendi meu apartamento para me expor um pouquinho na cadena. Ô, Gaut. Não, Gaut. Não é por aí. Não é por aí, né? Então, assim, até a forma que você coloca mostra o seu nível de conhecimento e responsabilidade por aquilo que você está fazendo. Cara, eu fiquei super orgulhoso quando eu vi a mensagem do Rodrigo lá no Discord mais cedo hoje. Falando: vou me expor um pouquinho. Ok, tá entendendo o que tá fazendo? Entendeu? Está se expondo um pouco, tá? É um risco controlado. Porque investimento em cripto, ainda mais essas que são mais desconhecidas e tal, tem riscos absurdos. Investimento em memecoin, a maioria é golpe. Maioria é golpe. Ah, vendi minha sogra pra me expor um pouquinho. Pô, RJ, coitada da sogra. Coitada da sogra, né? Até por falar nisso, deixa eu pagar, né? Ó, positivo. Tô voltando lá. Então, paga marreco. Passem seus bloquitos. Quem apostou que estaria positivo se deu bem, tá? Farmou mais uma porrada de bloquitos aí. Beleza? Então, até fica a dica aqui, aproveitando o ensejo. Ontem, um dos participantes da nossa comunidade me procurou porque ele teve um problema, né? Infelizmente, ele caiu num scam. Toma isso como premissa. Airdrop. Ah, vou participar do airdrop. Cara, se é um airdrop, lembra que para mandarem moedas para a sua wallet, você não tem que fazer nada. Você só tem que mandar o endereço da wallet. Quer ver um exemplo? Na nossa DAO. Lá. Deixa eu voltar para a DAO. Aqui, ó. Ó. Vocês viram o endereço que tinha lá para fazer depósito? Foram lá e depositaram. Você não teve que autorizar nada. Até depositaram uma tique. Valeu, galera. É bem de brincadeira, né? Então vamos experimentar. Então, cara, toda vez que você vai depositar alguma coisa, tá, ó,
não vai te pedir autorização pra nada. O endereço tá lá, você pega e manda. É assim que funciona. Tá? Então, se em algum momento você vai participar de um airdrop, você vai passar a sua wallet. Pô, boa, Despa. Gostei disso aí, cara. Eu vou cadastrar a DAO, tá? Eu vou cadastrar, exclamação DAO. Eu vou cadastrar. Então, você coloca o seu endereço e a pessoa te manda. A gente sabe que é assim no universo cripto. Você não tem que autorizar nada, certo? Beleza. Esse nosso amigo, ele foi participar de um airdrop. Ô, Felício, boa reunião, cara. Então, ele foi participar de um airdrop. E aí, para participar do airdrop, o site pediu para ele autorizar alguma coisa na MetaMask. É o que ele fez. Ele foi lá e autorizou. Sabe o que era autorização? Autorização para sacar os WTH que estavam lá na Binance. E ele perdeu todos os Ether. Tá? Então fica aqui a lição. Se você for participar de um airdrop, só tem que passar seu endereço, porque vão depositar no seu endereço. Se pedirem, qualquer um, te mandar um link e abrir a sua MetaMask pedindo uma autorização, cara, de cara, rejeita. Guarda isso na memória. Se te mandarem um link, seja para participar de um airdrop, seja um investidor do mercado, falou, cara, ó, vou depositar aqui, acessa esse link, autoriza para mim. Não, meu amigo, não autorize. A autorização lá, eu vi os prints, tal, da telinha, tal. Cara, a autorização tava escrito lá. Tava escrito. Aí, tem um monte de texto, as pessoas acabam não lendo, né? Era uma autorização para mexer no smart contract dos Wether e liberar para poder sacar os valores, tá? E era um número gigante. Ou seja, como ele autorizou, caso ele depositasse mais WTH lá, o engraçadinho podia ir lá. É uma autorização no smart contract, cara. De WTH, de Rapid Ether, né? Não é o Ether que tá na sua wallet. É o Rapid Ether que a sua wallet gerencia. A autorização tá lá. Qualquer Rapid Ether que cair na sua wallet, o cara pode ir e sacar de novo. Pra sempre. O que eu aconselhei? Ele falou, não, vou apagar. Eu falei, não apaga não. Renomeia essa wallet no MetaMask para Hacked. Saca, cria uma wallet nova. Vai lá, cria uma conta nova, né? Saca todos os fundos que você tem nessa wallet, em todas as moedas que você tem. Transfere para a wallet nova. Zera essa e esquece. Deixa ela ativa aí. Só troca o nome, põe o nome de Hacked, para você poder acompanhar o que os caras estão fazendo, né? Poder acompanhar. Mas, cara, ele perdeu os Ethers e por causa de uma bobeira, assim, e não tinha ideia. Foi lá, ah, vou te mandar o airdrop e tal, autoriza aí. E autorizou, tá? Então, vamos lá. Para mandarem moedas para você, você não tem que autorizar nada. Não tem que autorizar é nada, tá? Se te mandarem um link, um site, pedir para cadastra aqui, faz uma autorização no Meta... Não, cara. Rejeita. Não faça. A maioria absoluta, quase 100% dos airdrops que acontecem são esquema. São esquema, tá? Então, cara, tem até uns esquemas que o cara dropa uma moeda na sua wallet. Aí você vai tentar jogar, né? Aquela moeda, aquele token, tá associado a um smart contract. E aí ele fala, então autoriza aqui. No que você entra no smart contract para autorizar, na verdade ele autoriza acesso
a outro smart contract, não aquele. Isso acontece também. Tá? Então o cara te dropa uma moeda no airdrop. Na hora que você vai transferir ela para Binance, por exemplo, você tem que autorizar porque você não está autorizado, porque ele está locado. É super errado isso. Porque ele está locado no smart contract. Quando você entra no site para fazer autorização do smart contract, na verdade ele autoriza o smart contract da Binance a sacar os Wether, um smart contract na, sei lá, numa Uniswap da vida, qualquer coisa. E aí seus Ether, suas Rapid Coins, pode ser o Rapid BTC, pode ser o Rapid Ether, pode ser o que for, estarão comprometidos e ele vai sacar. E a autorização vai ficar lá no smart contract. Você nem percebeu. E aí você fala, puta, roubou. Vou depositar mais, porque lá perdeu. Cara, você depositou a autorização, tá lá. O cara só entra e saca de novo. Tá? Então isso acontece. Acontece, infelizmente, é mais comum do que a gente gostaria que fosse. Então tomem muito cuidado. A maior parte dos airdrops são scam. E quando um site abrir a sua MetaMask e pedir uma autorização, cara, assim, como colocou ali, né? O Gaut colocou, presuma scam. Tenha isso incorporado no seu DNA. Repita isso para você 5 vezes seguidas. A maior parte dos airdrops são scam. E quando pedirem para você aprovar alguma coisa, muito provavelmente pode ser scam. Então, sites que você pode fazer com alguma segurança. Ah, precisei aprovar para movimentar os Rapid Ethers no site da OpenSea. Pô, você tá no site da OpenSea? Beleza. É a OpenSea, é para movimentar. É a OpenSea. E tem, escreve, na tela aparece para que você tá fazendo. Ah, fui tentar converter os ETC, os token Matic ERC20. Eu entrei no site da Polygon. Aí o site da Polygon me pediu para autorizar, porque aí ele ia mover aqueles tokens pro smart contract deles e me liberar Matic na outra ponta. Aí eu fiz a autorização no site da Polygon. Então, ah, é o site da OpenSea? Beleza. Ah, é na Haribol. O site de NFTs da Haribol. Beleza. É no site da Polygon. Beleza. Ah, é um airdrop que os caras fizeram lá, XPT. Ó, meu amigo, a chance de você perder tudo que você tem na sua wallet, os Rapids, né? Porque o que tá na wallet, se você não assinar a transação, não. Beleza. Mas o que tá, o risco de você autorizar e os caras roubarem tudo que você tem, Rapid. E aí, a maioria dos sites usam WTH. A maioria dos sites usam WTH. É assinar e perder. Tá? É assinar e perder. Tem como tirar essa autorização, sim. Tá? Você tem que entrar lá onde? No site do Rapid Ether. Pegar o smart contract. Entrar no smart contract e tirar a autorização. Remover a autorização. Na verdade, você não remove a autorização. Você passa a autorização para zero. Você vai fazer isso no smart contract. É caro, meu amigo. Eu até falei para ele ontem. Eu falei, olha, você vai gastar em uma transação no Ethereum para remover essa autorização? Talvez uns 50, 60 dólares aí. Tá? É uma bica. Então, como já levaram os Ether, ao invés de tirar a autorização, é mais fácil você mover as outras moedas que você tem para uma wallet nova e inutiliza essa wallet. É mais barato do que você remover a autorização e ainda ficar com aquilo na cabeça, Túlio, sabe? Você vai ficar sempre falando, putz, mas será que vai acontecer de novo? E agora? O que vai acontecer? Então, foi comprometido um endereço? Abandona o endereço, cria outro e segue a vida num novo que você sabe que é limpo e que não interagiu com o smart contract safado. Até porque, se você autorizou sem ver, de repente você não sabe se ela tinha outras autorizações para outros smart contracts. Aí você vai no WTH, remove lá na mão, mas aí tem no WBTC também, tem uma autorização no WBTC.
E aí? Né? Porque quando... Se você autorizou, é porque você não leu a tela. E pode ser que nessa transação que eles te mandaram, tinha autorização para pegar WBTC, tinha autorização para movimentar os WTH, tinha autorização para movimentar outras wallets Rapid na rede. E aí, cara... Aí, né? Então, melhor, move tudo para o endereço novo, seu controle, que você sabe que está limpinho e tal, não tem nada autorizando nenhum smart contract safado, e segue a vida, renomeia a conta. Eu acho que não vale a pena pagar, eu acho que vale a pena manter ativa, como o Hacked, até como um lembrete, para te lembrar que, cara, tem que ficar esperto, e aí você segue a vida. Tá? Com uma wallet nova. Beleza? Deixa eu passar aqui no chat, só que eu vi que tem umas mensagens. O Napo, mesmo com uma Ledger pode acontecer? Pode, Welfero. Sabe por quê? Como que funciona o WTH? O WTH é um smart contract onde as pessoas mandam Ether e ele te libera um token ERC20 baseado em Ether para o seu endereço de wallet, tá? Os sites, por exemplo, para fazer uma compra, você fez uma... Você está participando de um leilão no OpenSea. Você precisa dar uma autorização para o OpenSea manipular aqueles tokens que você tem em seu nome. Então, os smart contracts, eles têm uma funcionalidade, um método que é criado lá dentro, tanto os de NFT quanto os smart contracts do Ethereum ERC20, que você delega para alguém manusear até uma quantidade X daquele token. Você autoriza um outro smart contract fazer. Então aí você vai lá no OpenSea, por que você dá o lance em Wether e não em Ether? Porque se fosse em Ether, o OpenSea não consegue acessar a sua chave privada para alocar esses tokens do lance que você deu. Então o token ficaria com você e o OpenSea não tem garantia nenhuma de que você vai pagar o leilão, se o leilão for executado. Agora, se for em Wether, por isso que ele pede para converter de Ether para Wether, o Wether, como é um token ERC20, tem esse método no smart contract onde você chama allowance. Você habilita um terceiro a manusear, manipular até uma quantidade X daquele token em seu nome. Então você delega, você está literalmente delegando para alguém manipular aquele token até determinada quantidade, tá? E aí, o que acontece? Você pôs o Wether lá para fazer o leilão. Se o leilão é executado, a OpenSea vai lá e paga o cara. É tipo uma procuração. Só que essa procuração você delega, inclusive, a quantidade. A única coisa é que essas autorizações que vêm de sacanagem no MetaMask, cara, ela vem com um número desse tamanho, que é um número que, tipo, é até irreal. Como é uma coisa... O cara não entende do que se trata. E esse número, tipo, imagina um número de, sei lá, zintilhões de Ethers que ele poderia manipular em seu nome. Então, se ele vai tirar 1, 2 Ether, 3 Ether, 50 Ether, tá dentro do número de uns zintilhões de Ether. Eu nem sei se esse número existe. Obviamente, esse número não existe, né? É um número gigante. E a pessoa autoriza. E aí fica lá, cara, autorizado. É tenso, cara. É tenso. E aí, ferrou. Porque tá autorizado o smart contract. Se você tem aquele saldo em Wether, ele pode ir no smart contract e movimentar por você. Aí ele move pra ele, né? Obviamente ele move pra ele. Então, os ETs devem ter essa quantia, zintilhões, né? Pode ser uma quantia aí, pra vocês terem ideia do tamanho. É muito, né? O Gilmar Lopes falou, tem golpe de airdrop onde o ativo ganhado vem até com endereço de site para cadastro. Olha só, cara, já no ativo, né? Aí você vai no site, se cadastra, habilita sua MetaMask e pau, perdeu, né?
É tenso, cara. É, tem muito golpe no mercado. E... então é por aí, tá? Pode acontecer na Ledger? Não é que acontece na Ledger. Se a sua Ledger estiver conectada no MetaMask, você só vai assinar a procuração para o smart contract dizendo que pode. Pode ser com a MetaMask sem Ledger, pode ser com a Ledger. Que vai aparecer a mensagem lá. Aí você vai pegar a Ledger, vai lá, não leu o que está na tela ali e não leu o que está na Ledger. Aí você vai lá, autoriza. Autorizou, meu amigo. É, você assinou a procuração para o cara poder fazer. Vou tentar trazer um exemplo para explicar no modo técnico, para vocês entenderem do que se trata. ERC20... deixa eu pegar a IP do ERC20 aqui, ó. Token Standard. Especificação, funções, balance off, transfer from approved. Aqui, ó. Tá aqui. Vou mostrar para vocês. Essa página aqui é a especificação, tô pondo no chat para vocês, é a especificação do padrão EIP20, é do ERC20. Então essa EIP é a especificação do ERC que saiu, né? Tá aqui então a versão final. Então o EIP é a proposta, o ERC é a especificação, tá? Então tá aqui a especificação, beleza. Vamos lá olhar os métodos que tem aqui dentro do smart contract, do token. Então, todo token ERC20, ele tem que ser compatível com uma especificação mínima. Então, tem que ter lá dentro o nome do token, tem que ter o símbolo, quantidade de decimais. Total supply é a quantidade total do token, né? Balance off. Essa função é para ver quanto que um determinado endereço tem daquela moeda. Transfer e transfer from são duas funcionalidades para fazer a transferência. Então, ou você está fazendo a transferência em nome de outro, ou você está fazendo a transferência em seu nome. Se você usar o método transfer, que é o que as wallets fazem, elas falam com o smart contract, chama o método transfer, você só fala valor e para... que é isso aqui, ó. Você só passa o endereço de destino e a quantidade. Se você tem o suficiente, ele pega e transfere. Então, ele chama essa função. O transfer from, você faz em nome de outro, tá? Só que para fazer a transferência, tanto é que você coloca o from. Ó, estou fazendo a transferência daquela wallet para tal endereço e a quantidade. Só que para funcionar o transfer from, você precisa aprovar quem que é o spender, quem que pode gastar naquela wallet. Está aqui a procuração, tá? Então, você vai colocar o endereço, você vai chamar a função de approve, vai chamar o spender, vai falar, olha, tal wallet pode gastar até o valor de tanto. Aí, o cara pode... esse cara que você colocou aqui é o cara que pode gastar, ele pode chamar a função transfer from, colocar o seu endereço, a wallet de destino e para onde vai, porque você autorizou com essa procuração dentro do smart contract. Como que você revoga? Você vai lá no smart contract, chama o approve com o endereço do cara que pode gastar e zera a quantidade que ele pode gastar. Então, ou seja, ele pode gastar zero, não gasta mais nada. O allowance é para saber quanto que esse cara, o spender, pode gastar. Então, se você quer ver, ah, tem um spender, se ele está liberado gastar na sua wallet, gastar os seus fundos, você chama essa função de allowance, né? Aí tem os eventos, tal, bonitinho. Vamos tentar ver um token, sei lá, vamos procurar o WETH, que talvez seja... no EtherScan, vamos ver aqui, ó. Vou chamar o etherscan.io. Não sei se eu vou ter sucesso aqui no que eu tô tentando mostrar, tá? Vamos lá. WETH. Rapid Ether. Tá aqui. Esse é o contrato do WETH. E o site é WETH.io. Tem o contrato dos caras aqui, ó. Olha que legal. Tá aqui, ó. Vamos conseguir ver. Lembra que eu mostrei aqui, ó?
a gente tem alguns dados que são básicos do smart contract. Então, a gente tem name, symbol, decimals, total supply, balance off. São os básicos, tá? Vamos entrar no smart contract aqui, ó. Name, total supply, decimal, symbol, allowance, porque tá lá embaixo, né? E o balance off. Então, se eu quero saber quanto que o endereço tem de WTH, vamos pegar o meu endereço? Deixa eu pegar o meu endereço lá no, na DAO, que já tá lá mesmo, tá na mão. Peguei o meu endereço e vou colocar aqui. Esse endereço tem WTH? Tem. Tem uma quantidadezinha aqui. É em whey, tá? Aí você tem que converter ele para Ether. Tem que converter ele para Ether. Tem umas... Vamos pegar um outro site aqui, ó. Converter Whey, que é o Satoshi do Ethereum, para Ether. Então, vou pegar aqui um ETH Converter. Vamos ver? Então, eu tenho nesta wallet esse monte de Whey. Whey é o Satoshi, é o Sats do Ether. Venho aqui na calculadora, vou colocar a quantidade. Então, olha só. Eu tenho nessa wallet, em Wether, 0.0159 Ether. Tá? Então, converti aqui. Mostrei para vocês como isso funciona. Tá? Então, eu tenho. O allowance, ele quer saber se um endereço... Vamos olhar lá na especificação. Se um endereço... Opa, tá aqui, ó. Se alguém pode gastar alguma coisa no meu... do meu saldo. Eu não tenho ninguém. Então, eu não tenho nenhum spender aqui para mostrar. Né? Mas você poderia... talvez dê para fazer. Vamos ver o da OpenSea? Eu não sei qual que é a wallet da OpenSea. Ah, minha wallet está bloqueada aqui. Eu não vou conseguir ver. Eu não vou conseguir ver. Mas com toda certeza, se eu pegar o endereço do smart contract da OpenSea e colocar aqui, e o meu endereço, ele vai falar quanto que a OpenSea pode manipular dos meus Wether. E aí eu tenho que confiar que a OpenSea vai fazer direitinho. Tá? Tenho que confiar que a OpenSea vai fazer direitinho. Então, tô aqui, ó. Total supply. Ó, de Wether existe esse número gigantesco de Wether hoje. Tem quantos casos decimais? Tem 18 casos decimais. Nome. Rapid Ether. WTH. Tá? Então, tá aí o contrato dos caras. Você pode fazer isso com qualquer contrato ERC20 lá no EtherScan. Tá? Você pode fazer qualquer um. Ah, se eu quiser na mão, vamos supor que eu quero permitir que a Miriam manipule os meus Rapid Ether. Eu não quero transferir para ela, mas eu quero deixar ela administrar os meus Rapid Ether. O que que eu posso? Posso fazer isso por aqui. Eu posso vir aqui no Approve, tá? Coloco o endereço dela, coloco a quantidade, ele vai abrir meu MetaMask, eu vou aprovar. E a partir daí, ela mesma pode vir aqui no Transfer From, colocar o meu endereço, o destino, a quantidade e transferir os meus Rapid Ethers para outro lugar. É o que os caras fizeram lá, de um jeito mais elaborado, tá? Então, tá claro como que funciona esse mecanismo? Isso é padrão. Todos os smart contracts ERC20, que são os tokens genéricos do Ethereum. Shiba tem essas funções? Shiba tem essas funções. Vamos olhar? Cadê? É Shiba Inu, né? Acho que é esse aqui. Shiba Token. Tem Shiba Inu Gold, cara. Os caras não desistem de fazer caca. Cara, olha a quantidade de Shiba Inu que tem. Nem cabe aqui. Olha o número. Nem cabe.
Contrato. Olha lá, nome, total supply, decimais, balance off, symbol e allowance para você checar quem que tem direitos, né? Se, quanto que ele pode movimentar na sua wallet. E no write contract é a mesma coisa. Posso aprovar alguém para gastar os meus Shiba Inus, que eu não tenho. Mas, tá aí, né? Increase allowance, cara. Se você quer, inclusive, ó, você aprovou alguém numa quantidade, você vai lá e aumenta. Os caras têm até uma função nova aqui. E decrease allowance. Você vai lá e tem burn também. No Shiba Inu. Então, essas são as funções públicas, tá? Podem ter funções que não estão públicas. Podem ter, podem ter. Que aí só vendo o código-fonte do smart contract para saber o que é função pública e função não pública. Essas são as funções públicas que estão... funções públicas que estão publicadas, tá? Então, Shiba Inu é um token ERC20 que segue o padrão que eu mostrei para vocês da ERC20, que foi aprovado através da EIP20, Ethereum Improvement Proposal. Token Standard. Os tokens ERC721 também tem, tá? E por aí vai. Beleza? Então, Manoel Belém, você tem esse token ETQ3 na Polygon de testnet? Esse token ele tem que estar exposto. Então, para você conseguir depositar alguma coisa na DAO, tem que ser um token na Polygon Mumbai, tá? E aí ele permitiria, teoricamente. Eu tenho que ver lá depois, então. Ele tem que estar... Esse token, o smart contract, tem que ter sido criado na Mumbai, que é a testnet da Polygon, e aí poderia levar lá para a DAO, que está na testnet da Polygon por enquanto. Tá? Mas depois a gente vê lá. Qual que é esse token? Qualquer coisa, passa o endereço do smart contract e tal, que aí eu dou uma olhada para ver se... O que pode ser? Tá, mas em teoria deveria estar liberado. De acordo com a documentação dos caras, ele permite. Tá? Qualquer token que esteja exposto lá, ele permite. Ou permitiria. Tá? Bom. Caramba, mano. Já estamos com 1h35 de live. Falamos de DAO e falamos de golpe. Vou tentar passar rápido aqui nas notícias do dia. Tá? Então, ó, a ideia hoje era falar, né, de governo, regulações, notícias, mercado e NFTs. E NFTs, tá? Ô, Alma, é que você chegou, a gente já teve DAO, a gente já teve golpe, como verificar golpe, como autorizar, ver as coisas na MetaMask, como ver ERC20 e ver a especificação do ERC20. Já teve coisa tudo fora da minha pauta. Foi tudo no repente. Mas é bom que pelo menos você está conseguindo mostrar, né? Quando surge a pauta, a gente vai lá e consegue mostrar, né? Mano, Breno, não, manda para mim por sussurro. Mais fácil. No chat vai desaparecer. No chat vai desaparecer. Posso até bater. Vamos ver na Polygon Scan. Vamos chamar ela na Polygon Scan? Vamos fazer já? Ó, você mandou aí? Vou abrir a Polygon Scan, tá? Polygon Scan... Eita, escrevi tudo errado. Tô com... PolygonScan.com. Deixa eu abrir o blockchain... A outra rede. Eu não quero a rede Polygon, quero Polygon Testnet. Tá aqui, ó. Ó lá. Vamos lá. Ó. O que ele tá mostrando aqui pra mim? Então eu abri esse endereço que o Manoel Belém colou no chat. Abri a Polygon Scan. Vou colar pra vocês o endereço aqui de novo. Né? Tá aí, ó. Como não autorizar golpe, Gilmar? Vamos refrasear aí. Vamos refrasear aí, senão os caras vão falar, como que você autoriza o golpe? Não, não autoriza, não. Né? Premissa, axioma zero. Assim, duvide. O axioma zero do universo cripto é
duvide. Tudo é golpe até que se prove o contrário. É chato? Porra, você é chato. Chato pra caramba. Mas pega o que já aconteceu com a gente aqui no próprio Morning Crypto. É NFT que é roubado, né? Porque você deixa lá, né? Vai boa fé. O que é boa fé na humanidade? Você vaza um segundo lá, um QR Code, os caras vão lá e saca, né, cara? Pô, não dá. Mundo cripto é tenso, cara. É, divida um por zero nessa hora. Então, olha lá, abri. Tá aqui o na Polygon Scan da Mumbai, né? Devia estar aparecendo a minha mouse aqui, ó. Na Mumbai. O endereço. O contrato não tem nenhuma Matic, beleza? Tá aqui o endereço do criador do contrato. Tem aqui um e-token. ETQ3, né? Tem um e-token aqui. Tem transações internas? Tem a criação do token. Vamos dar uma olhada no contrato, ver se ele puxa informações. O contrato aparentemente não está validado, mas ele tem umas informações básicas. Vamos lá, ó. Nome e-token, bloco da criação, supply. Caso decimais, balanço off at e balance off. Tá? Então, o que acontece aqui? Parent token não tem, symbol, ETQ3, total supply at a um endereço. Allowance é aquela parada de você liberar alguém e ver quanto tem. Token factory controller. Tá, isso aqui utilizou então token factory. O dono desse token é um smart contract, não é uma pessoa. Tá, e o controller provavelmente é a pessoa que vai ter acesso a manipular. Então, a manipulação desse token é feita através de uma fábrica de tokens. Provavelmente foi utilizado um software terceiro que, ao invés da pessoa publicar diretamente o smart contract na Polygon, foi utilizado uma token factory. Então, é um site que tem uma fabriqueta de tokens e o smart contract principal lança os smart contracts de tokens na rede, né? E aí permite o gerenciamento. Por isso até que provavelmente ele trouxe outras funcionalidades aqui, que é muito característica de Token Factory mesmo, né? São fabriquetas de tokens. O Contract Creator foi esse cara que assinou na transação tal. Beleza, 0 é F9986. Tá. Vamos ver se o Owner, o Contract Creator... Opa! Eu queria ver quantos tokens ele tem. Tem internal TX? Não, o token creator, ó, que eu falei. O token creator é um smart contract, não é uma pessoa, né? É um token creator que tem funcionalidades para a criação de token. Não tem nenhuma funcionalidade aberta, pública, só para criar um clone token ERC20. Se você quiser criar um token, você vem aqui, coloca da onde ele vai copiar, tá, o token name, os dados, clicou em write, ele vai abrir sua MetaMask, você vai autorizar, vai pagar um maticzinho lá e ele vai criar um token ERC20 para você. O que eu precisava ver aqui, que eu não consigo ver, tem o controller, eu não consigo ver sem o código dele se o controller é uma pessoa ou é um smart contract. Vamos ver. Hash, ó, foi transferido um e-token para este endereço. Então, sabemos que este endereço aqui, este endereço, é dono de um. Um ou mil? É um vírgula, né? Um vírgula. Vamos ver lá no smart contract do e-token. Vou pegar esse endereço aqui, acreditando que esse é o único cara que tem um desse token. Cadê o endereço do e-token? Tá aqui. Vamos pegar... Balance of Honor, aqui. Query. Tá aqui, ó. É esse cara que tem um, tá? Então, esse cara que tem um. Uma unidade de e-token. Então, teoricamente, o dono dessa wallet aqui, poderia pegar esse e-token e transferir lá pro... É mil mesmo? É mil, né? Então é mil. É que é um monte de zero lá, minha calculadora mental que tá quebrada, né? É um mil tokens, beleza.
Então, esse, o dono desse endereço aqui, em teoria, se ele tiver habilitado a transferir no smart contract, se o smart contract permitir, ele pode, deveria poder transferir uma quantidade X lá para a DAO. Mas aí eu não sei, né? Esse endereço é sua, MetaMask? Tá. Faz assim, Manuel Belém, para eu poder testar e ver o que acontece, eu vou te pedir um favor, mas eu vou olhar depois, não vou olhar agora, tá? Manda no meu endereço um desse token aí, até porque é testnet, então me manda um desse token. Vamos lá pegar a minha wallet, que tá, eu vou colar ela aí para você no chat. Tô pegando aqui na Aragon, tá? Então, tô pondo ela aqui no chat. Esse é o meu endereço, tá? Manda um desse cara aí para mim. Que aí eu vou ver se eu consigo, o que precisa ser feito para transferir um token ERC20 desse modelo. Aqui eu não sei qual a plataforma que foi usada, mas para mim tá muito claro que não é um ERC20 puro, que foi lá, você mesmo subiu o smart contract na Polygon. Foi feito através de alguma plataforma que lança tokens através de uma Token Factory. E aí, cara, tem a Token Factory tem que autorizar os endereços a manipularem as coisas. É um saco trabalhar com Token Factory. É, assim, facilita a vida, mas, putz, ele não é... Ele tem mais um monte de funções internas lá que precisa liberar e autorizar tal para poder fazer a manipulação. Pode até ser o caso de repente, o Token Factory não ter habilitado você a transferir esses tokens. O token está bloqueado por algum motivo. Lá. E eu não sei. Tá? Então, transfere para mim. Esse é meu endereço direto. E depois eu vou olhar lá para ver o que acontece aí com esse token. Tá? E aí a gente continua, então, na nossa live. Porque não aparece na MetaMask. É, e não, provavelmente não vai aparecer porque a MetaMask ela não conhece esse token nessa rede. Precisaria talvez cadastrar o contrato, adicionar o token manualmente na MetaMask. Não é lógico, tá? Direto, às vezes. Mas eu preciso ver, porque não foi pelos métodos mais convencionais. É um token que tem algumas características próprias, que aí eu preciso entender, de repente, versão da MetaMask, sei lá. Pode ter um monte de variável. Mas eu tenho que ver, eu vou ver depois da live. Então vamos lá, notícias. Notícias, vamos para as notícias e eu vou passar voando pelas notícias. Não vou conseguir cumprir a minha agenda inteira hoje, porque senão a live vai ficar até, né, o resto do dia. Então vamos lá, ó. Venezuela está confiscando mais de 1.000 mineradores de Bitcoin. Mais de 1.000 mineradores de Bitcoin. Eles pegaram lá, falaram que foram... Na verdade ela voltou atrás no confisco de 1.000 mineradoras por causa de irregularidades que ocorreram durante o confisco. Olha só que coisa, né? Então a decisão é que voltaram atrás. Eu tinha me perdido no texto lá. E interessante, né? Você pensar, a gente sempre tem uma ideia da Venezuela, fala assim, putz, os caras ditam a regra, é assim. Tem corte? Não tem. A gente tem uma visão deturpada, né, de como que funciona a justiça nos outros países. Aparentemente identificaram irregularidades durante o processo de confisco. Falaram, cara, vocês confiscaram, estava errado aí, ó. Tá faltando um documento, um processo, alguma coisa. Volta atrás. Eu já quero deixar aqui um salve pro Segit. Obrigado pelos 6 meses, Segit. Dimitri Sampa, obrigado pelo sub, cara. Obrigado pelo Prime, tamo junto. Tá? Não esqueçam que vocês que têm sub no canal, entrem aí na lojinha e peguem aí, se cadastrem, entra no cadastro DAO e deixem a sua wallet Ethereum. Depois eu vou fazer um corte, a Miriam separou o vídeo e a gente vai pegar, separa aquele link lá, depois que vou publicar tudo no Discord e tal, para o pessoal poder pegar o passo a passo para poder acessar a DAO, tá? Vi que uma galera já conseguiu. É
Mas mais pessoas, né? A gente precisa popularizar a Yadal entre os subs do canal. Tá no menu. Já tá no tutoriais? Já está no menu tutoriais. Já tá no grupo, no canal tutoriais lá do Discord. Já está no canal tutoriais do Discord como entrar na DAO. Tá? Então, você ainda com certeza não está cadastrado. Você fará o seu cadastro. Eu preciso da sua wallet. Preciso da sua wallet. Você que é sub, preciso da sua wallet para eu poder cadastrar a sua wallet na DAO. Tá? Valadão, manda um exclamação Discord no chat que o bot rastejante vai te mandar o link aí do nosso canal do Discord. E aí você entra lá. Tá? A galera troca bastante ideia lá no canal, lá no Discord. Maravilha. Então depois eu vou criar um pra DAO também, exclamação DAO, para poder entrar direto na DAO aí do chat, tá? Então... A gente não entende como funciona a corte nos outros países, né? Encontraram falhas no processo e devolveram aí o confisco das 1000 mineradoras. Isso aconteceu no começo do ano, se eu pouco me engano. Acho que a gente chegou a falar sobre esse confisco da Venezuela lá. Aparentemente era gente que estava minerando sem autorização do governo, utilizando energia elétrica subsidiada. O governo venezuelano foi lá e passou a mão em uma porrada de mineradora e aparentemente vão ter que voltar atrás. É, vamos acompanhar o que acontece. Indo para a China, dando um rolezinho, indo para a China. Olha só que interessante. O banco chinês disse que o Yuan Digital tem mais privacidade do que alguns pagamentos, alguns apps de pagamento. Difícil de acreditar, né? Cara, vou ser sincero. Difícil, né? Difícil. Difícil acreditar. Mas o cara mandou algumas falas aí, né? Para isso, o nosso leitor obrigatório aqui do programa, vamos chamar o Ricardo. Ricardo, chega aí, cara. Você tá contratado, vamos trabalhar. Pessoais e ao Yuan Digital, e fizemos ajustes regulatórios e tecnológicos relevantes para atingir esse objetivo. Adotamos o princípio de anonimato para pequenas transações. Tá muito baixo, Ricardo? Interviremos para regulamentar de acordo com as transações. Quando se trata de coleta de dados pessoais, buscamos apenas coletar uma coisa é outra. O mínimo do que é legalmente exigido, o que é muito menos do que os aplicativos de pagamento eletrônico de hoje. Ficou muito baixo? Ô, Ricardo, você tem que ajudar a gente aí, cara. Era pra ter saído o áudio do Ricardo aí e não foi, né? Então eles falaram que estão concentrando nas questões relacionadas à segurança da informação. Eles, para transações, tem um outro trecho aqui que eles falam que para transações muito pequenas eles não monitoram nada e para transações grandes eles monitoram baseado na regulação. Gente, não tem meio que essa... A gente pega os dados para transação, não pega dados para transação pequeno, da Red Bull para ele, precisa dar Red Bull pro Ricardo. Deu pane no Ricardo. Ricardo tretou aqui com o outro bot aqui do Duck, né? O Ricardo entrou numa treta aí. Preciso trocar uma ideia com o Ricardo depois. Então, eles dizem que anonimato para transações muito pequenas. E só transações grandes que eles têm os dados. Meu, pra mim isso parece muito paia. A transação do Yuan Digital, a gente sabe. Uma transação de 1 milhão, quando é moeda digital, uma criptomoeda, tanto faz. O processo é o mesmo. Eles vão falar assim, a gente só tá prometendo, você tem que confiar na gente. A gente tá prometendo aqui que não vai olhar se a transação for pequena, mas se for grande a gente olha. É estranho, né? Estranho, né? Eu achei meio bizarro. Achei bem bizarro. Tô vendo se tem alguma coisa aqui com a voz do Ricardo aqui pra eu mandar a próxima. Estamos nos concentrando. Eita, peraí. Vamos tentar outra?
tá? Vai lá, Ricardo. Lê essa pra mim. Vamos ver se o Ricardo vai trabalhar nessa aqui ou não. Ai, perdi o Ricardo. Volta aí. Ao mesmo tempo, buscamos controlar estritamente o armazenamento e o uso de informações pessoais. Melhorou? Tá baixo ainda? O PBOK não entregará essas informações. Oi, Ricardo. Sobre usuários do ICNY a terceiros ou agências governamentais. Nos últimos anos, a China aprovou várias leis para facilitar a segurança e a proteção de dados pessoais do ponto de vista regulamentar. É, ficou baixo, né? Eu vou resolver isso depois, eu trocar uma ideia com o Ricardo aqui, que não deu certo, não. Então, os caras falam que a lei deles, né, que eles não vão entregar as informações de usuários a terceiros ou agências governamentais, mas o banco é público, né? Cara, é muito, a menos que a lei exija. Eu acho que, sei lá, cara. Somente precisa aumentar o salário do Ricardo. Vou pôr o Ricardo Nadal. Aí, pra gente poder pagar o Ricardo, cara. O Ricardo tá tristão aí. F Ricardo. Vou falar com o Ricardo na sequência. Qual é que é que o Ricardo, né? Cúrcuma, mel e limão, laranja pra levantar a moral do Ricardo. Vamos dar ginseng, né? Gengibre, ginseng, o que for. Aí vamos. Red Bull aí. Fábio Oliva, manda aí. Pimenta. Nossa. Eu tive um lá em Lisboa, eu fui comer um... No último dia lá, né? Eu fui comer lá um... que era? Um chili. E aí os caras tinham uma pimentinha lá, e eu sou fissurado em pimenta, né? A pimenta tinha 3x na frente, assim. Num pote de vidro bonito, assim, com uma boca grande, assim. E aí eu fui colocar, porque eu perguntei pro cara, eu falei, cara, e essa pimenta é boa? Eu falei, a pimenta mexicana, eu seguro pimenta mexicana de boa, assim. De boa, na buena. Né, adoro pimenta. E aí o cara falou, não, essa é muito forte, cara, eu recomendo essa aqui, porque essa aqui você não vai aguentar. Pra quê? Que? Não vai aguentar. Que, mano, cara, você não sabe o que você tá falando, cara. Não vai aguentar. Daqui, fui colocar a maldita da pimenta. Cara, tinha uma boca gigante o vidro da pimenta. Lavou meu chili. Lavou. Eu falei, pá, beleza, né? Vamos lá. Peguei a parte de cima, só aquela sopa de pimenta. Mandei pra dentro. Meu amigo, juro pra você, aquilo deve ter vindo direto do inferno. Direto. O cara mandou do elevador, de lá de baixo. Viu no inferno. É aquela pimenta que não tem gosto, mas que queima a alma. Fazia anos que eu não chorava por causa de uma pimenta sangue do capiroto. Mano, e eu tava assim, eu tava há 8 minutos, tava contando tempo. Eu tava há 8 minutos de encontrar o pessoal do Startup Estônia pra ir pro local do evento. Porque como eu tava com pressa ainda, eu peguei a cara e mandei pra dentro, desceu queimando. Não só a boca, mas a garganta. Tudo. Desceu queimando, eu falei, ferrou. Como que eu vou palestrar? Agora, cara, lata de Coca-Cola pra dentro e queimando a garganta toda destruída. E eu tomando Coca-Cola e queimando mais ainda a garganta. Eu falei, meu Deus, por que que eu fiz isso? Como que eu vou palestrar? Eu preciso terminar de comer. E eu com fome, não tinha comido nada o dia inteiro, cara. Era, ó, faltavam tipo 8 minutos, então era 4h52 da tarde. Eu passei o dia inteiro no evento. E era a hora que eu falei, putz, tá na hora de sair, eu vou almoçar correndo e vou vazar pra palestra. Eu vou fazer um almojanta, né? F, eu juro, eu achei que eu não ia conseguir terminar de comer. Aí, obviamente, eu não desperdiço comida nunca na vida, é um valor que eu tenho comigo, não importa, a comida não será jogada fora. Se tá no meu prato, eu vou comê-la.
Cara, eu juro pra vocês, que tenso. Que tenso. Que tenso. Mas é. Bom, só é, off topic, né? É fan case da vida. Mas eu gosto. É, quem gosta de viver tem que gostar de comer. Cara, eu adoro pimenta. Adoro pimenta. Adoro pimenta mesmo. Pimenta e wasabi. Cara, bolas de wasabi. Pode vir o wasabi que for. Pode vir a pimenta que for. Né? Que tá sussa. Tá sussa. Né? Tá sussa, né? Dessa vez eu tava fazia anos. Aqui na Estônia eu não tinha achado uma pimenta decente na minha vida. Eu fui achar em Portugal. A pimentinha mexicana que é direto. É sangue de capiroto, como o Fábio disse. Sangue de capiroto. Eu vi direto do inferno aquela desgraça. Quase morri momentos antes de ir pra palestra. Que, cara, assim, tem que falar, foi cagada mesmo. Então, bom, voltando aqui pro banco chinês. Pro banco chinês. É, os caras, é difícil acreditar que os caras vão ter uma política, né, de não entregar dados pro governo, sendo que eles são governo. É difícil de acreditar que os caras só vão olhar pra privacidade dos dados se o dado for... uma transação muito pequena, porque a gente tá falando de uma tecnologia que é transparente para eles, né? Não para o público. É transparente para eles. E os caras vão coletar as mesmas informações para tudo. Eu duvido que eles tenham uma... Que o sistema deles faça uma diferenciação e fala, ah, essa transação é pequenininha, não pede informação nenhuma. Ah, essa transação é grande, pede mais informação. Eu duvido. Duvido. Porque uma das premissas é mantenha simples. Porque mais complexo quebra, né? Santiago Nakamoto, o mexicano. Pois é. Ah, eu tenho história, Alma. Tem. Eu sou o rei dos fuck-ups. Eu sou o rei dos fuck-ups. Se é pra dar errado, se é pra não dar certo, é comigo. Sou mestre em fracasso. Sou mestre, é comigo, né? Bom... Zimbábue. O Zimbábue está começando a olhar para criptomoedas. O governo está olhando aí para as criptomoedas para implementar coisas no país. Eles fizeram parceria, já estão olhando inclusive parcerias com o setor privado para alavancar a área de criptomoedas no país. Cara, isso aqui pode... O Zimbábue é um país muito, muito pobre, né? Em geral, obviamente, esses países, quando a gente fala que o país é pobre, tem uma parcela da população que é muito pobre e uma parcela da população que é multizilionária. E vamos aguardar, porque a gente sabe, o ideal do Bitcoin, ele foi criado para possibilitar os micropagamentos, a inclusão financeira das pessoas, para os desbancarizados, né? E a gente está caminhando para isso. E quando os países começam a olhar e falar, cara, a gente está olhando para a criptomoeda, talvez faça sentido fazer um frameworkzinho aqui para liberar, para descriminalizar, principalmente descriminalizar, né? Para não correr o risco de tornar nada atividade com criptomoedas passível de crime. Então, é muito interessante eles começarem a olhar para isso. Saiu numa nota lá do governo deles. Vou colocar essa nota no chat para vocês nesse momento, tá? E a Miriam tendo para reunião, se comportem aí. Então Zimbábue começa a olhar para criptomoedas. Então, Venezuela volta atrás aí num confisco. China diz que o yuan digital tem mais privacidade que apps de pagamento. E o Zimbábue provavelmente aprovando o uso de criptomoedas no país, regulando o uso de criptomoedas de maneira positiva no país. Começou estranho, né? O dia. Começa estranho. Bom, aí saiu um relatório novo, eu vou colar o link no chat para vocês, esse é um relatório da SEC, tá? Um relatório da SEC, de um estudo deles, que não é só da SEC, desculpa, né? Eles criaram que é o The International Journal of Blockchain Law. Esse cara aqui tem inclusive um brasileiro
Tá? Do... Da... Cadê? Aqui, ó. Tiago Luiz Sombra. O Sombra do Matos Filho. Tá? Sombra do Matos Filho. E, então, ele ajudou a trabalhar nesse documento aqui. Onde... É, uma comissária aí da SEC falou algumas coisas sobre DeFi, né? Falou no novo mundo aí do DeFi, os dados, né? Não tem tido uma adoção muito grande nos frameworks regulatórios, e que é importante ser feita aí, inclusive para proteger os mercados. E ela traz uma visão aí, estranha até. Cadê? Tinha uma frase dela que eu tinha visto aqui. Olha só, isso aqui. Tá aqui, ó. Achei. Maravilhoso o texto dela. Olha só. Na sua visão, não é razoável construir um sistema financeiro que demanda que investidores também sejam intérpretes de código. Por quê? Porque ela acha que tem pouca transparência. Ela acha que é um mercado onde os investidores não sabem, que é um mercado onde os investidores deveriam conseguir auditar por conta própria. Vamos voltar dois passos. No mercado tradicional, o que o investidor audita? Fala para mim. Corretoras fazendo front running. Onde, minha querida, ilustríssima comissária. Acho muito louco comissário, né? Que no comissário Gordon. Tem comissário. Nos Estados Unidos tem comissário. Acho muito legal ter comissário. Onde que no mercado tradicional o investidor pode auditar alguma coisa? No mercado de DeFi, ele pode auditar. É só ele adquirir conhecimento sobre como fazê-lo. E aí ela acha, na cabeça dela, que tem que regular o DeFi porque o investidor não pode auditar por conta própria. Porque eles contratam outras empresas ou profissionais para fazerem auditoria por eles. Porra, mano! A maior parte da auditoria, ela é feita como eu mostrei para vocês agora, com token ERC20, olha o smart contract, olha as funções. Isso é examinar código complexo? Desculpa. No mundo tradicional, você nem pode auditar bulhufa nenhuma. Cringe, né? Mas num ambiente onde você pode auditar, um ambiente que está nos seus primeiros passos aí, saindo da maternidade, e ele te permite a auditoria absoluta do que está acontecendo, vem dizer que é difícil, porque o cara tem que... Não é razoável que é um sistema financeiro que demanda o investidor também entender código complexo. Ah, meu amigo, pelo amor de Deus! Se você quer um pouco de autonomia na sua vida, ela vem com responsabilidade. Algum conhecimento você tem que adquirir. Algum, mínimo. Seja o conhecimento para abrir uns websites, como o Etherscan, e seguir uns links. Esse é o problema? Porque se é essa dificuldade, o cara precisa que... Tem alguém que abre o website pro cara? O cara não abre um site de notícia para ver? É esse cara que segue fake news. Não é possível. Não é possível. Agora, quero ser mais complexo. Quero ver no código. Mas vai ler código, cara. Tem que saber ler código. Ah, mas não sei ler código. Já dá pra auditar? Já dá pra auditar sem saber ler código. Você não precisa ser um Shadow e Super Coder pra auditar uma transação. Fizemos aqui agora há pouco no Morning Crypto. Fizemos agora há pouquinho, né? Olhamos lá. Olhamos os smart contracts. Olhamos as funções. Como que chama, onde autoriza, o que faz o que lá dentro do ERC20. É todo esse o problema? Pô, mano, não é possível, né? E ela disse, mas tem uma coisa interessante que ela fala, né? Que é um ambiente pseudo-anônimo, é uma feature.
né? E que ela suspeita que muitos investidores aí do varejo, do mercado tradicional, não vão fazer no DeFi porque eles querem privacidade. Eles querem melhores retornos. Mas eles acham que podem vir de outros investimentos. É mais fácil que ler regulatória, né? Não tem espaço para ambiguidade. Porque esses caras, eles vivem na ambiguidade, né? Tuco tá certíssimo. Os caras se dão bem. Quem tem dinheiro para pagar melhores advogados se beneficia da ambiguidade das leis. Agora, um smart contract onde 1 mais 1 é 2 e não se tem dúvida que seja 2 e você consegue ver quem mexeu, quem modificou, quem adicionou, quem subtraiu, para onde foi, para onde caminhou, quando. E aí isso é um problema para o investidor. Sendo que você vê tudo utilizando links, né? Você entra num site como o EtherScan, viu lá, entra na wallet, entra na transação, vê o que faz o contrato, abre a abinha do contrato, vê as funções públicas que estão cadastradas para o contrato, o que pode fazer. Gente, é brincadeira, né? Ó, miojo, muitos termos jurídicos que eu nem entendo, que o mundo não entende, né? Nem eles entendem, miojo. Nem eles entendem. Eles fazem para eles, para manter a panela, cara. Podia ser simplificado. Isso é para levar as pessoas ao erro. Pega aí, ó. Saiu um estudo um tempo atrás. Eu não vou achar esse estudo agora. Mas foi uma juíza que me falou sobre ele. Que para você... se você pegar os termos de uso do Facebook, o tempo de leitura é de 4 horas. Cara... A gente não lê um termo de uso de uma página. A gente não lê um pop-up. A gente não lê o que aparece na MetaMask dizendo que vai transferir os nossos fundos para outros lugares. Porque passa batido. Quem para em sã consciência para ler os termos de uso do Facebook, do Meta, né? De 4 horas. Ele é feito para enganar as pessoas. As leis, elas são feitas para serem ambíguas. Elas são feitas... Por quê? Quem tem acesso a mais, né, a mais recurso, paga melhores advogados. E quem tem dinheiro, a gente sabe que nem aqui, nem nos Estados Unidos, e nem na China, é preso. Quem tem poder, não precisa seguir a lei. Cara, mais claro que a gente é brasileiro, né? A gente vive isso no nosso dia a dia. A gente vive isso no dia a dia. Eu leio muito, Tuco. Eu e a Miriam, a gente lê muito. Até onde dá. Obviamente, a gente tem nossas limitações, né? Mas a gente até que tenta. Mas é essa visão. É essa visão da SEC ainda. Isso porque o mundo tá ficando mais fácil, né? Pra auditar as coisas e criando melhores ferramentas. Mas não, isso ainda é impeditivo. É tenso. Bom, coloquei o link para vocês. O link estará na descrição do vídeo também. Tá? Continuando, passando adiante aqui. A Bitcoin Suisse, tá? O maior broker aí de Bitcoin da Suíça, está implementando Lightning Network. Então, se você tem negócios na Suíça, você utiliza Bitcoin Suisse, saiba que você poderá fazer suas transações com a Lightning Network muito em breve. Interessante a notícia que eles estão implementando, não foi lançado ainda, mas quantos mais brokers e exchanges implementarem a Lightning Network, melhor para a gente como um todo. A gente sabe que aqui na Europa a gente tem a Bitfinex tem Lightning, né? É a Bitfinex ou a Kraken? Eu não lembro, ou as duas. Acho que a Bitfinex tem a... Está implementada a Lightning, Coinbase deveria implementar, não implementa, Kraken deveria implementar, não implementa. Precisava muito da Lightning implementada, funcionando.
Ah, o Tuco voltou no tópico anterior aí, né? Mesmo assim, a pessoa passa 4 horas para ler. Depois, quem tem certeza que entendeu? Não, não entendeu. É feito para a pessoa não entender. É para ser ambíguo. Imagina que a pessoa, por melhor que seja o advogado, de cara, numa boa assim, vai... Não, tem que ser um time de advogados para ficar lendo pedaços, trocarem ideia entre si e vincularem umas áreas às outras áreas. Porque isso é feito para as pessoas não entenderem. Pessoas comuns, né? Humanos. É. Então... Ah, esse aqui é legal, ó. Robin Hood vai adicionar Shiba, provavelmente, porque estão com uma waitlist que já tá de 1,6 milhões de indivíduos. Mano, onde a gente vai parar, cara? Não tem ninguém lá dentro pra olhar e falar: ô, segura um pouquinho. Talvez não. Tem ninguém. Chibatada. Mereciam, né? Mereciam. Putz, viram que eu também aceito? Cara, que furada eu aceitar Shiba lá na parada, mano. Que vergonha, né? E eu descubro essas coisas tudo online, tudo ao vivo. Vou lá seco lá. Cara, minhas 40 criptomoedas. Aceito 40 criptomoedas aqui pela integração. Aí vou ver o troço lá. Tem Bitcoin, Ether, Litecoin. Pô, e Shiba, mano? Porra, mano. Shiba, cara. Pô, tinha tanta moeda na parada lá, cara. É, Dios aceita Shiba, mano. Porra. Que vergonha, cara, descobrir isso. Ouve, vai, é beleza. Bitcoin. Nossa, que mano. Criptomoeda. Que vergonha. Que vergonha. Bom, então vamos lá. Robin Hood tá com waitlist. A gente viu quando o Robin Hood postou o tweet lá, postou a nota, até falou: ah, talvez vocês acham tal, estão fazendo uma lista aí. 1,6. Então, mais uma aí pra pampar, né? Porque a partir do momento que entrar na Robin Hood, mano, os caras vão pampar essa moeda a rodo. Vão pampar a rodo. Bizarro. Ah, bom, por falar em criptomoeda, vocês viram essa? Tá aqui, ó. Esse aqui é o Michael Saylor respondendo, né? O Tim Cook, cara. Ele falou que tem criptomoeda. Mas ele disse que não espera que a Apple coloque criptomoeda no seu caixa. Por quê? Olha só a resposta dele. Ele disse que ele não quer que as pessoas que compram as ações da Apple sintam que elas estão sendo expostas à criptomoeda. Que elas compram as ações da Apple pela Apple. Não pela exposição às criptomoedas. Ele mandou essa em algum trecho. Aqui ela falou: não acho que as pessoas compram Apple para ter exposição a cripto. Né? Mas a Apple tá indo ladeira abaixo, né? Ladeira abaixo. Os caras, depois, né, do falecimento do gênio do Steve Jobs. Putz, cara, os caras não acertaram uma, cara. Agora até, bom, é fone de ouvido, é headphone, é, putz, cara, caneta, sei lá, chaveiro, Apple. Tudo que o Steve Jobs, ele voltou pra Apple pra acabar com isso. Ele acabou, a Apple tinha uma linha gigante de produtos. Aí quando ele voltou, cara, ele limpou tudo, enxugou, falou: cara, é um de cada, um pra cara ter em casa, um profissional. Três configurações de um, três configurações de outro e só. Acabou. Pô, cara, o cara revitalizou. Agora os caras estão fazendo até... Já você vai ter fogão da Apple, né? Tá no quase, não tá perto aí pra você ter ferro de passar da Apple. Os caras perderam a mão, perderam o foco. É, o Thiago Sass falou. Perderam. Ter carro da Apple, meu Deus do céu. Nossa, Fábio, não, cara. Não, não, essa vergonha você vai ter que passar sim. Essa vergonha você vai ter que passar sim. Maçã da Apple. Tá no vídeo. Tá no vídeo. Foi, tá. Tá? O que é? Tá competindo com o Gaut? Aí, o que aconteceu?
Mas então, ele tem cripto, ele acha interessante, ele passou a estudar cripto nesses últimos dias. Ele passou a estudar cripto nesses últimos tempos, ele acha que tem... É uma coisa interessante, ele, na verdade ele, o termo que ele utilizou é fascinante. Ele falou, não é... Não estou dando dica de investimento para ninguém, mas ele acredita que as criptos são fascinantes. Né? Ele já tem interesse há um tempo, já vem lendo sobre, fazendo sua pesquisa, e ele acha que é interessante. Então, assim, Apple vai ter Bitcoin no caixa? Difícil. Mas Tim Cook tem cripto, está entendendo como funciona. E vamos ver se de repente ele não vira um evangelizador lá dentro no futuro, né? Enquanto isso, o evangelizador master, Michael Saylor, ele falou, ó, se a Apple adicionar suporte ao Bitcoin para o iPhone, converter o tesouro deles em deixar no padrão Bitcoin, ou seja, né, transformar o caixa deles em Bitcoin, vai valer pelo menos $1 trilhão para os shareholders. Vai ser uma empresa de $1 trilhão para os shareholders. Então, olha a visão do Michael Saylor aí. Michael Saylor, o cara que tem no caixa das empresas da MicroStrategy quase o valor da empresa, quase o valuation da empresa em Bitcoin, em caixa, né? Então vamos ver o que vai acontecer com a Apple nos próximos tempos, né? Bom, entrando aqui na parte técnica de mercado, um ponto um pouquinho mais técnico aqui, ó. Segunda parte de mercado. As ferramentas da Consensus, uma das ferramentas chamada Infura, aumentou aí em um ano mais 250%, né, o número de usuários. A Infura, para quem não sabe, todos os... Cara, é difícil ter um desenvolvedor da Apple... Ixi, olha só, Apple, não sai daqui. Um desenvolvedor do Ethereum que não use Infura. As pessoas... Fazem tudo errado, né? O que a gente fala o tempo todo quando a gente fala em cripto? A gente fala, olha, um dia todas as pessoas serão capazes de rodar seus próprios nós e manipular suas próprias carteiras, né? Para não deixar, já podem fazer, só é mais difícil. Porque o futuro é essa autossoberania sobre a sua vida financeira, com as suas criptos na sua mão, sendo os donos das suas chaves privadas, e poder rodar os seus próprios nós e não ter que confiar que alguém te diga que aquela transação aconteceu ou não. Te passe uma versão de verdade. Você verifica a verdade com o nó daquele blockchain que você mesmo roda. Então esse é o futuro. Mas como no Ethereum, eles entendem que muitas pessoas não têm a capacidade de rodar os seus próprios nós, a Consensus montou uma infraestrutura chamada Infura e ela te fornece APIs. Uma vez, a Infura ficou fora do ar. Centenas de aplicativos do Ethereum caíram. Por quê? Quase todos os desenvolvedores Ethereum deste planeta utilizam as APIs da Infura. Centralizado? Centralizado ou vice-centralização aí? Cai a infra, cai tudo que é aplicativo. MetaMask usa Infura? MetaMask usa Infura. Quem mais? Uniswap usa Infura. MakerDAO usa Infura. Imagine você. Que piada de mau gosto. Você tentar utilizar de repente uma exchange descentralizada como Uniswap e não conseguir porque a Infura caiu. Isso acontece, já aconteceu. Já aconteceu, acho que ano passado, já aconteceu. E aí levou o mercado inteiro do Ethereum ao desespero. Caiu o Ethereum. Não, caiu a Infura. Por quê? Tá todo mundo pendurado nessa infraestrutura. E o fato dela ter aumentado em 250% me mostra que mais e mais e mais desenvolvedores, ao invés de rodarem o seu próprio nó na sua infraestrutura e fazer a sua aplicação apontar para o seu nó, não.
estão utilizando infraestrutura de terceira. É. Então, tenso, né? Ah, o Miojo falou, a Solana tá vindo pesada atrás do Ethereum, hein? Tá, mas tem um nível de concentração muito alto ainda em Solana, né? Muito pouca gente. E aí, como saber quem usa? Aí que tá. Você não sabe. Você não sabe, a não ser que você dê uma bisoiada lá nos códigos-fontes da galera. Por exemplo, Original Mai tem nó próprio. Eu faço questão de rodar nós de mainnet e testnet de cada blockchain que a gente está conectado. Então, a nossa aplicação se conecta na nossa própria infraestrutura, nos nossos nós, para coletar as informações, para fazer broadcast de transação, para fazer o registro de documentos, conversar com os smart contracts na nossa infraestrutura. Eu não quero ter que confiar numa infraestrutura terceira. Mas a maior parte dos desenvolvedores não rodam o próprio nó. Não rodam o próprio nó. E aí cai a infra, cai o DNS, cai qualquer coisa. Aí os caras falam como aconteceu no passado, o Ethereum caiu. O Ethereum saiu do ar. Aí vem os maxis, né? Não é o Ethereum, não sei o quê, mas cara... Pô, cara, a gente tá falando em descentralização, você vai ficar utilizando todo mundo pendurado na mesma API, na mesma infraestrutura? Roda seu nozinho, cara. Tá aqui, Tulio. Então, assim, legal, cresceu o número de usuários. Mostra que cresceu absurdamente o número de aplicativos e criadores de aplicativos aí no universo do Ethereum. Mas, ao mesmo tempo, mostra que está havendo uma concentração absurda de projetos se pendurando no Infura. Para mim, aumenta o problema. É o que o Fábio colocou no chat. Para mim, aumenta o problema. Não acho tão legal isso, não. Né? Bom, vamos dar um giro para o mercado BR. Mercado Bitcoin... E a Comerc fecha acordo para avançar em token de energia renovável. Eles vão lançar dois tokens. Um token para fazer uma espécie de cashback. Né? Um token aí basicamente para cashback. E o outro token é um token de direitos aí. Para dar remuneração e tal. Um token de direitos aí pode... Né? Eles vão se resolver aí com as CVMs da vida. Mas saiu na Isto É Dinheiro. Piar aí... do mercado Bitcoin, né? Porque já começa assim, o mercado Bitcoin, a maior plataforma de negociação de criptoativos da América Latina, fechou acordo com blá blá blá. Então, ó, o outro é lastreado em certificado que documenta consumo de energia, de eletricidade a partir de fontes renováveis. Então, assim, vamos acompanhar, ver onde que vai sair isso. Eu acho que tokens de energia tem muito sentido. Vamos ver na prática como que vai funcionar. Né? Vamos acompanhar na prática, ver como que vai funcionar aí. Acho que é um tema muito bacana. Vale a pena, então, para quem está querendo se envolver aí no setor de energia, setor agrícola, tokens de carbono zero, né? Créditos de carbono e tal, vale a pena acompanhar os projetos. Dá uma olhada lá, vai fuçar lá mercado Bitcoin, Comerc, o que que os caras estão fazendo para valer. Ou se vai ser só bullshitagem ou se vai ser uma coisa para valer, né? Tem estudo disso com smart grids? Eu acho genial, cara, utilizando smart grid, já registrando o consumo, a geração de energia e consumo, e tokenizando isso. Né? Eu acho demais. Eu tenho certeza que vai ter para alimentos. Tenho certeza. Ontem, na palestra lá pro Sebrae, lá do Mato Grosso, falei sobre cadeia de alimentos e tal. É interessante. Eu acho que essas cadeias de fornecimento para alimentos, elas se beneficiam demais se todas as informações forem registradas em blockchains. Até para você saber, você ter a ideia, falar, ó, o alimento tá vencido no mercado tal, cara. Você olha o blockchain e te diz essa informação. Você não tem que adivinhar. Você vai saber que o produto tá lá. Se você for um nível de detalhe gigante, você pode saber até que o produto tá na gôndola vencido. E aí o regulador vai ver isso. Vai estar, cara, é público a informação pública, né?
Vai estar no blockchain, privado ou público, o que for. Mas o blockchain vai falar isso. Quando o alimento foi produzido, quando foi semeado, por quem foi colhido, se foi feita a adubação correta, uso de fertilizantes foi adequado, utilizando sensores, se o alimento, quando que ele foi preparado, embalado, distribuído, transportado, para quais mercados, se ele está na gôndola, se está vencido, de repente um alimento que foi, está com, sei lá, excesso de fertilizante, tá, causou envenenamento. Acontece, né? Acontece, vocês vêm com carne, véio, envenenamento, comida. Você não sabe se foi no transporte, você não sabe se foi na produção. E aí, com o blockchain, você consegue monitorar tudo. Você vai ter todas as informações em tempo real para acompanhar todo o ciclo de vida dessa produção, desse ciclo de produção, né, no caso do alimento. Então, sim, acho que é o futuro. Mas por que que não é? Você sabe que é tão legal, por que que a galera não faz? Por causa de um problema super simples. Super simples. Como que você coloca todos os participantes de uma cadeia de fornecimento, de um supply chain, para conversar no mesmo sistema, no mesmo protocolo? O problema todo é esse. Quem que faz a coordenação desse sistema? Quem que faz a governança? Sempre o pessoal fala, não, é blockchain, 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 mas sempre tem um engraçadinho que quer meter o bedelho e ter mais poder que o outro. Aí começam as tretas e a galera desencana. Foi a mesma coisa com os bancos no Brasil. Era para ter sistema rodando há tempos em blockchain. Por que que não acontece? Porque os bancos não conseguem chegar num acordo de quem faz a governança dessa história. É um absurdo isso, tá? Vai chegar um momento? Vai chegar. Quando? Não sei. Mas o maior problema é botar a galera para falar a mesma língua. O TBG Trade sabe bem, né? Tá nesse mercado. Não é essa treta mesmo? TGB. TBG, desculpa. É essa treta, cara. Monopólios e brigas de poder. É isso aí. É isso aí. Tá no chat. É exatamente isso. Sabemos. Demais. Vamos falar de coisa legal? Square. A Square realmente tá muito empenhada em transformar o Bitcoin aí na moeda nativa da internet, né? E os caras aí têm diversas iniciativas. Aqui é só para reforçar, o Cash App deles aí já gerou 1,8 bilhões em receita aí com Bitcoin, né? A empresa já tem um market cap aí de 110 bilhões de dólares, gigante, né? Os caras estão produzindo wallet, os caras estão construindo mineradoras, né? Os caras estão... Ah, então, e dia 19 de novembro, eles vão ter mais um projeto novo aí, que eles chamam de TBD, que é To Be Discussed, né? Que tá focado em levar o Bitcoin ao mainstream. Mas o paper sai dia 19. Eu trouxe a notícia porque, assim, vamos ficar de olho. Seja o que for que a Square lançar no dia 19, eu tenho certeza que vai ser muito bacana. Então vamos ficar de olho. A Square, ela só trabalha com produto, com desenvolvimento de produtos e serviços base Bitcoin only. Eles são Bitcoin only, né? E estão crescendo demais, já são gigantes, são muito respeitados. Tudo open source. Alguma coisa muito bacana vai acontecer dia 19. Os caras não vão fazer suspense. Não vão fazer suspense com uma coisa que é badaras. Não vão, né? Então vai, logo mais a gente vai ver coisas bacanas vindo aí. Mas saindo do universo dos Bitcão, cara, Doge vai mesmo pra Lua. Doge vai mesmo pra Lua. Se vocês não sabem, a Fundação Doge, ela tá patrocinando um projeto de um mini satélite, um cube, né? Um satélite
que vai orbitar na Lua. Então, tem vários aqui na órbita baixa na Terra, vários desse tipo de satélite. E eles estão bancando esse satélite para orbitar a Lua. É um satélite bacaninha, cara. É um cubinho assim, ó. Até trouxe informações deles aqui. E vai como para o espaço? Vai de SpaceX. Então, aí o cara fala que a primeira cripto na Lua não é a primeira cripto na Lua. A gente sabe que a primeira transação na Lua foi feita por brasileiros, refletindo a Lua, né? Mandou uma transação para a Lua. A gente já comentou dela aqui. Mas eles vão mandar aqui, ó. Deixa eu achar, bom, Elon Musk, obviamente, falando, a galera da Doge fica maluca, aí Doge vai ser pampada por causa disso, tal, né? Por causa do anúncio. A gente vai, inclusive, olhar o preço da Doge já já, né? Mas eu trouxe aqui, ó, Elon Musk falando. Missão paga em Doge. Primeira cripto no espaço, primeiro meme no espaço. Primeiro meme no espaço, eu acredito. Primeira cripto no espaço não é. Definitivamente. Definitivamente não é. Tá? Então ela tá mandando, ela tá financiando esses CubeSats. Deixa eu trazer aqui. Olha só como que é um CubeSat. Olha que bonitinho. Então eles pegam esse monte de... Ele tem uma porrada de sensores, né? É a primeira... É a primeira, né? É um microsatélite com uma porrada de sensores que manda... conversa com outros satélites, manda informação por rádio e fica coletando informação. Um monte de universidade trabalha com esses CubeSats. Ó, esse aqui é um satélite de 10 centímetros, né? Tem outros. Vamos pegar aqui, ó. Estão produzindo, estão jogando um monte de CubeSat no espaço. Ó, tem outro aqui, ó. Outro CubeSat aqui. Tem mais. Ó, na mão do cara aqui, ó. Outro CubeSat. Então, os caras estão fazendo um satélite super pequenininhos e jogando no espaço. Tem um monte de lixo. Cara, tinha aqui, ó. Tinha um número de quantos tinha no espaço. Vamos achar. Ah, eu não vou conseguir, achar. Mais de 1.600 CubeSats já foram para o espaço. Tem mais de 1.600 tranqueiras dessa viajando na velocidade de milhares, de dezenas de milhares de quilômetros por hora, que em algum momento vão se chocar com objetos estacionários. Aguardem. RJ... Não tem manutenção. Quebrou, fica por lá. O que tem de lixo espacial na nossa órbita não tá no mapa. E os caras mandando. E agora vai um patrocinado pela Doge. Mais um lixinho espacial. Uma tranqueirinha espacial patrocinada. Até o carro, né? É verdade, né? A Miriam acabou de falar aqui, o Elon Musk mandou um carro. Tem um carro girando em órbita, né? Tá indo pra Marte, né? Ou já passou da órbita de Marte? Já passou por Marte, foi embora, né? Ou tá na órbita de Marte o carro? O Tesla? Não lembro, tá? Mas já foi. E então estão fazendo o projeto Doge One. E esse aqui, aparentemente, não é de um quilo, não, que nem aqueles, hein? De acordo com isso aqui, tem 40 quilos, mano. Tem 40 quilos o satélite. Ele vai ficar lá estável na órbita lunar, coletando informações para mandar com câmera, tudo para mandar pelos sensores aí de volta para a Terra. Né? O projeto é feito para essa JEC. Aqui. Então tá indo. Aí o pessoal fala, tá indo a Doge pro espaço. Não é que tá indo a Doge pro espaço. Tá indo um satélite que vai coletar informações que está sendo patrocinado por Doge. Tá? Um tijolo de 40 quilos.
podia, né? Pegar todos os zilhões. Pra caber zilhões de Dodges, é. Zilhões de Dodges. Em 2013, nós fizemos com a Graded School um CubeSat para experimento escolar lançado pelo cargueiro da agência japonesa. Tem um monte, cara. Tem um monte de projeto de CubeSat no espaço. Poderia usar esse valor para desenvolver a Dodge. Welber, estou contigo. Cadê as inovações? Quanto não vai custar? Quanto não vai custar uma missão para lançar isso aqui em órbita lunar? Sendo que todos atualmente estão na órbita da Terra. Esse aqui vai para a órbita lunar. Não é pouco dinheiro. Não é pouco dinheiro. Por que não poderiam utilizar esse dinheiro para desenvolver a Dodge e implementar as mil funcionalidades que eles gostariam, que dizem propostas aí para tornar ela verde, né? Sustentável, com baixo consumo energético, que o Elon Musk disse que já estava em contato com os desenvolvedores e sabiam o caminho. Pois é. Então essa missão parece que já foi cancelada umas duas vezes já e que agora vai estar projetada para março, tá? Por conta disso, por conta dessa, de mais essa, eu quero, vamos olhar aqui o valor da Dodge para amanhã, né? Acho que vale, vamos ver. Porque saiu a notícia, eu nem vi a variação ainda. Vou abrir a variação depois que abrir aqui, ó. Então a variação da Dodge, estará positiva ou negativa no próximo programa amanhã? Tá aberto. Tá aberto. Já tá no chat. Tá, e vamos abrir Dodge. Vamos ver como que tá a Dodge. Pra ver pra... O que essa notícia vai movimentar a Dodge? Ó, talvez a notícia não tenha chegado ainda no... Na galera, né? Nos Doggers. Eles devem estar acordando ainda, né? Devem estar acordando. Vamos descobrir aí em breve. Quando os Super Dodges... acordarem para o que eles vão fazer com a Dodge, com a notícia nova vindo para o mercado. Já está aberto aí. Podem fazer suas apostas, suas previsões. Podem fazer suas apostas, previsões, né? E cadê aqui? Eu quero trocar para... Ah, não. Tá, beleza. Ah, e já avisando, né? Ó, já avisando que está aberto aí o giveaway hoje. O sorteio aí de 1.118 sats, tá? 1.118 sats. Peguem seus tickets. Temos 27 participantes até o momento. Eu tô vendo que tem 64 viewers no chat. Tem gente escutando. Entra aí. É só soltar uma exclamação ticket aí no chat. Você já pega o seu ticket pro sorteio do 1.118 sats, tá? Então tá aberto aí também. Contest aqui. 50%, hein? 50% acreditando que vai estar positivo, 50% acreditando que vai estar negativo. Já tem 1.550 bloquitos aí no fundo. Vamos seguir adiante para mais informações interessantes aí. Sabe quem pampou também? A DOT. Eu abri DOT, poderia ter aberto o DOT, né? Vamos ver em que pé que tá a DOT? Eu não sei, não olhei. Vamos ver já. Polkadot também está em queda. Apesar de ter tido uma pampada forte nos últimos... Não teve pampada forte, não. Então tá tudo errado o texto aqui. Fui enganado. Os caras com o anúncio aí das parachains, que já começaram os leilões das parachains, que eu acho fantástico, e estão vindo diversos projetos para levantar recursos aí, para ter um slot aí na chain, né, da Polkadot que está vindo. Tem alguns projetos interessantes. E eles estão falando o seguinte, que a DOT tende a aumentar de valor porque tem muita gente locando seus recursos de DOT nos leilões. Nos leilões. E tem alguns projetos interessantes aparecendo, né? Então vale a pena, quem gosta aí de Polkadot, vale a pena aí, ó. Tentáculo leilão da Akala, Moonbeam, Astar, Parallel Finance... Muitas voltadas a smart contracts, como é a Akala, né, de Layer 1, né? Smart contract na rede principal da Polkadot. Moonbeam, que é uma outra plataforma de smart contracts compatível com Ethereum para trabalhar com multi-chain. Acham que eles vão trabalhar com... Vai ser uma alternativa low cost, como Polygon, Phantom ou mesmo Avalanche.
ASTAR, que é um protocolo aí que está focado para criar infraestrutura escalável interoperável. Provavelmente eles vão conectar várias chains e vão utilizar, vão funcionar aí como meio como arbitrador, né? Então, não dá para saber ainda. A partir dos projetos que entrarem, né? Os projetos estão numa parte do leilão agora, miojo. Então, a gente vai ver como que esses caras vão trazer funcionalidades para as parachains. Eu acho que é nesse sentido sua pergunta, né? Ó, Parallel Finance. São DeFi's, protocolos aí, que estão levantando recursos lá também nos leilões. É tipo um crowdfunding. Eles falam leilões da parachain, mas é um crowdfunding. Que estão levantando recursos e esses caras vão conseguir ser alocados nas primeiras chains assim que elas tiverem acesso, né? São os primeiros projetos que terão acesso às chains lá. Então é interessante esse movimento da DOT, esse movimento interchains, de interoperabilidade, deles fazerem, eles estarem leiloando os espaços aí para esses projetos. Porque esse leilão, ele é na verdade um funding. É um funding que é ao mesmo tempo para o projeto e para a rede. Então é uma maneira da galera se fundear, levantar recursos para poder desenvolver de maneira sustentável o projeto sem muito... Não é como os ICOs, que todo mundo bota os ICOs e levanta recurso e faz airdrop... E escama todo mundo, tal, não. São projetos que eles passam por uma curadoria. A Polkadot está muito preocupada em, colocando a infraestrutura dela no ar, que os primeiros projetos sejam projetos muito sérios e que tragam valor para a rede como um todo. Né? Não é qualquer um falar e já, a galera já chegar escamando. Por isso que eles estão leiloando esses slots, trazendo projetos que passam por curadoria, que vão levantar recursos para o projeto e para a rede. Então você sabe que os primeiros projetos que vão estar lá são projetos sérios e que vão ter muito pouca chance de dar erro. Não é um projeto que vai ter... Bom, a gente nunca sabe se vai ter rug pull ou não, né? Se a galera vai fazer um exit scam ou não. Mas a chance é menor. A chance é menor porque os projetos estão sendo... Tá passando por uma curadoria antes, né? Bom, indo aqui para o universo dos NFTs, caminhando aqui para os finalmente, né? Indo para o finalzinho. O pessoal aqui da Visa, falando, olha só, o mundo cripto foi de estranho para cool, para legal, graças aos NFTs. Caramba, venho falando isso desde sempre aqui, né, no Morning Crypto. Graças aos NFTs de arte, o mundo cripto conseguiu atingir o mainstream e chamar a atenção de diversas pessoas que não eram desse mundo, né? E que são muitas delas avessas à tecnologia. E graças aos NFTs de arte, colecionáveis e tal, essa galera tá chegando no nosso meio, no nosso ecossistema, trazendo muito valor pro ecossistema. Não que tenha deixado de ser estranho, de forma alguma. A gente vê os NFTs que estão saindo por aí, a loucura dos NFTs é assim, estranho não deixaram de ser, né? De estranho não deixaram de ser. Mas é legal a gente ver pessoas de grandes bancos, ou de grandes instituições financeiras como a Visa, falando sobre isso agora também, né? Acho que é uma visão que a gente já tem. Quem é do bloco sabe, né? Bom, em NFTs ainda, essa não podia deixar passar. O Beeple vendeu uma lá na Christie's Auction House por 29 milhões. Real, não é moral essa, hein? Não é de 500 milhões moral, né? 500 milhões moral. Essa é de 29 milhões real. O cara fez uma estalta... E um NFT. Fez o leilão lá na Christie's. A Christie's Auction House é uma das maiores casas de leilões de arte do planeta. Daquelas panelaças. Panela. Pensa em panela riquíssima de arte de todo tipo, né? Então o Beeple, ele sempre fez uns NFTs super, super diferentes, né? As artes dele são muito loucas, né?
As artes do Beeple são muito legais. Então, não foi um, que nem o outro, né? De 69 milhões. Mas é um de 29 milhões. Tá bom, né? Eu acho que... Pô, o cara tokenizou lá, né? Aquela arte lá que ele fez os 500... Primeiros 500 dias com as artes de todos os dias. Assim, uma coisa diferente. Ele montou um painel com todas elas. Vendeu por 69 milha. E agora vendeu mais uma arte por 29. Tá bom, né? Eu só queria ter 6 milhões sobrando pra poder comprar o código fonte da internet. E eu queria, não tava ainda, né? Ele já foi vendido. Hoje vai saber quanto que venderiam aquilo lá. Mas eu teria, se eu tivesse 6, mas era um... Cara, desses é um NFT que me chama a atenção. Tem um NFT código fonte da internet. Dá pra tomar umas brejas, não tá? Não dá, RJ? Dá pra tomar umas brejas, né? Dá pra tomar umas brejas aí. Bom, continuando aqui no mundo de chess. Inclusive aqui, ó, parece que a nossa... a trilha sonora não poderia ser mais adequada pro momento. Federação Internacional de Xadrez é a primeira entidade de esporte a lançar seu próprio marketplace de NFTs. Eu tava com um vídeo de uns caras comemorando um torneio de xadrez. O vídeo tava no Twitter, eu esqueci de salvar. Vamos ver se eu acho. Se eu achar, eu tenho que compartilhar. Porque, cara, aquilo é genial, os caras comemorando o campeonato de xadrez, torcendo, a torcida efusiva. Mas não, eu não salvei. Não salvei. Que pena que eu não salvei. Queria muito ter salvo aquele conteúdo, que era um conteúdo muito bacana, né? Bom, e aí... Para encerrar aqui só antes do nosso sorteio do Bitcão, aqui é quase que uma que eu posso falar. Dados, ambientes privados e governo. Governo lidando com dados sensíveis nossos, né? Bom, o Átila e a Marina. Para mim pouco importa aí se você gosta do Átila ou não. Pouco importa. O problema é outro. Esquece essa parte que é besteirol político. Aí é opinião só, né? Mas tem um fato que aconteceu aí, vem acontecendo, que é seríssimo. A galera tá lá no ConnectSUS alterando os certificados de vacinação, dados de vacinação, inclusive dados sobre testes de Covid. É um sem número de pessoas neste momento que tiveram os seus dados alterados na rede do SUS. Um sistema gerido pelo Ministério da Saúde, que contém dados sensíveis de saúde das pessoas, foi hackeado. Internamente, externamente, não tem posicionamento do Ministério da Saúde até o momento, tá? Segundo, esses dados vão vazar? Pode esperar. Pode esperar. Mas eles foram mais longe. Eles alteraram aqui, no caso, o certificado de vacinação, colocando xingamentos para diversas pessoas, tá? O Átila foi um afetado, obviamente. Aconteceu com a Nive. Aconteceu com o Castanhari. Aconteceu com o Felipe Neto. São alguns. Alguns, tá? Tem mais. Gleisi Hoffmann, Manuela Dávila, também. Tô falando, deixa a parte política de lado. A coisa é muito mais séria. Tá. Boulos. E mais um monte de gente. Estão alterando agora as pessoas postando. Eu percebi agora que no meu aplicativo mostra o exame de Covid que eu não fiz. Porque eu nem estava no Brasil. Galera colocando lá como resultado não detectável, falando que a pessoa fez o... Né? Bom, GovBR, né?
Aqui, ó. Ah, o Ministério da Saúde respondeu ele aqui há 51 minutos. Então, foi até o momento. O momento é porque a nossa live tem 30 minutos, né? Eles responderam um pouquinho antes da live. Eu não tava vendo aqui os 30 minutos de live hoje, de hoje. Então, há 51 minutos, o Ministério da Saúde falou: bom dia, lamentamos o ocorrido e vamos averiguar internamente o que aconteceu. O senhor pode, por gentileza, nos informar seu CPF por inbox? Ah, meu Deus, cara, é brincadeira, mano, é brincadeira, não é possível. Então isso aconteceu, é muito sério, como que isso se resolveria, primeiro, se a alteração dos dados sensíveis ficasse registrada, quem fez, quando, numa mídia imutável. Não vou falar que tipo de mídia imutável, não, tá? Quem assistiu Morning Crypto deve ter uma ideia. Você não precisa ter o dado lá, mas você pode ter quem fez as alterações para fins de auditoria, trilhas de auditoria. Dois, precisa ter o dado lá? Por que esses dados não estão com as pessoas? Né? O dado não precisa estar em blockchain. Mas o dado deveria, o seu dado sensível, deveria estar com você. E você permitiu acesso por alguém. Esse dado sensível armazenado com você, ele vira um ativo único, exclusivo em uma identidade digital que você possui. Por que não dá pra fazer no Brasil? Porque a identidade digital fornecida pelo, que não é pelo governo brasileiro, mas sim por um cartel de empresas e autoridades certificadoras, não permite. A tecnologia é obsoleta. Numa tecnologia mais avançada, mais atual, esse dado seria emitido como uma credencial pelo SUS e ficaria armazenado com você. Você poderia delegar o backup para uma empresa que você bem entendesse. Para quem solicitasse, você poderia mostrar o dado e quem tá solicitando verificaria que aquele dado foi emitido diretamente pelo SUS. Na sua identidade. Credenciais como ativos na sua identidade. O termo hoje é NFT. O termo da moda é NFT. Eu sempre chamei de ativos únicos e exclusivos na sua identidade. São credenciais emitidas. Não te aplicaram a vacina? Emite o certificado na sua identidade. Fica com você, cara. Pra que guardar? Precisa guardar? Não precisa guardar. Guardou? Um engraçadinho foi lá e alterou, e não duvide que os dados serão vazados. Não posso afirmar, óbvio, mas que foram alterados, foram. Com péssimas intenções, né? LGPD, o Nomad colocou, muito bom. LGPD é a maior piada. É mesmo. A LGPD é só para os meros mortais. Governo não deveria estar acima, governo nenhum estaria acima da LGPD, mas abaixo dela. Pergunta se de todos os vazamentos, o Ministério da Saúde teve vazamento durante as eleições. Durante as eleições. Pergunta se sofreram algum tipo de sanção. Se sofreram algum tipo de multa, alguma coisa. Não sofreram, não vão sofrer. E nada vai acontecer. Nada. Com ninguém. Porque é governo. Porque eles podem. Agora, se sua empresa vazar dados de qualquer um dos seus clientes, você vai ver o tamanho da bucha que eles vão te entuchar. Processo, LGPD. Não vai acontecer. Com você, você tá lascado. Governo? Nada. Tá? Então, trouxe isso para o final só para deixar claro aqui o meu inconformismo com esse tipo de coisa. Goste você ou não do Atila, goste você ou não das pessoas que foram afetadas, mas que é um
crime esse tipo de coisa acontecendo. É, tá? Eu vou deixar o link da thread aqui no chat pra vocês. Pra vocês acompanharem aí. Cara, porque é muito grave. Isso é muito grave. Isso que aconteceu e que tá acontecendo. Tá? Então, bizarro, né? Bizarro. Até a música suspense no fundo. Até tá, me escutou aí. Tem uma inteligência artificial aí escolhendo a trilha sonora dos momentos aí. Deixa até mais pá, né? Bom, então vamos chegando lá no nosso momento sorteio. Momento sorteio aqui dos nossos satoshis de hoje, ó. Olha só. Temos 33 participantes, 68 bilhetes comprados, tá? Deixa eu só abrir aqui, ó. Vai ter sorteio hoje? Tamo tendo sorteio, é agora. Tamo tendo sorteio e é já, tá? Então, não pegou ticket, pegue. Vai ficar mais alguns segundos antes que eu feche, tá? Então vamos lá. 5. Top de 4 segundos. Top de 3 segundos. 2 segundos. 1 segundo. Eu tô aqui. Boa, Welber. Se for tu, eu já sei. Então, beleza, tá? Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Sorteio de criptomoeda, sorteio de Bitcoin, não é de criptomoeda, sorteio de Bitcoin, tá? Então, já pegaram os tickets, quem pegou, pegou, quem não pegou, não pega mais, tá? Vamos lá pro nosso tradicional, que rufem os tambores, e quem será o felizardo sortudo vencedor do episódio 118? Edu Hirata! Edu Hirata! Cadê aqui? Deixa eu ligar aqui, ó. Parabéns! Parabéns, Edu! Ó, já mandou um aqui antes da contagem se iniciar. A galera nem conseguiu iniciar a contagem. Foi rápido, hein, Edu? Foi rápido, né? Foi rápido. Ontem, né? Ontem quase que foi pro espaço, né? O sorteio lá. Mas foi nos últimos segundos aí, né? Apareceu o ganhador. Então, olha lá, já foi. Não. Ah, só pra ter a contagem. Edu, eu tô te passando, ó. Já tô colocando aqui como concluído. Concluído. Já é, tá? Tô passando pra você neste exato momento, Edu, o link pra você resgatar os seus satoshis. Tá no chat, tá aí no sussurro, tá? Parabéns, meu amigo. Parabéns, obrigado aí pela participação no Morning Crypto. Parabéns aí. Ah, a Miriam pediu pra lembrar aqui Xavier pra mandar os dados, mas eu acho que o Xavier mandou. Xavier mandou os dados, sim. Tá, tô vendo aqui. Xavier já mandou. Aí eu vou pegar os dados, Xavier, vou te mandar, vou já fazer, né, e mandar lá o moletom do Morning Crypto. Então, galera, ótimo fim de manhã para todos, ótima quarta-feira, tá? É, obrigado aí pelas mensagens, obrigado pelas subs, pelos follows, obrigado pela sua audiência. A gente se vê aqui amanhã, no mesmo horário. Às 8 da manhã no Morning Crypto, twitch.tv/edostv. É please. N-O-K-K-K-K-K. Nossa. Boa. Bom, vai ter que participar, galopeira, né, Léo? Tem que participar. É, galopeira foi taxado no YouTube, meu amigo. Não teremos mais galopeira. Teremos só esse galopeira que o Fábio tá colocando aí. O galopeira do Fábio aí pode rolar. O galopeiro outro lá é botar esse taxado no YouTube. Mas já temos um modelo aqui de som. Estreamos hoje duas coisas fantásticas na nossa live. Estreamos trilha sonora. Maneira. Estreamos a nossa DAO. Tá? Mais tarde eu vou começar a fazer os cadastros da DAO.
Então, galera, ficamos por aqui. A gente se vê amanhã. Se cuidem, lembre-se que estamos no final de uma pandemia, mas ainda há uma pandemia lá fora. Juízo com seus investimentos. Valeu por tudo. Grande abraço. A gente se vê amanhã. Até mais. Tchau. A DAO só existe porque a IBM deixa. Criptomoeda? Pam pam, Bitcoin, pam pam, criptomoeda. Dá o foro no ateliê.